as coisas, né? Ter entrado de novo no outro canal. Ah, não. Deixa eu ver como entrei. Bom dia, tem alguém aí, gente? Tem alguém aí escreveu alguma coisa que eu não vi? Eu entrei em que canal, gente? Entrei no canal errado agora há pouco. Aí eu retornei para ver se dá para conversar um pouquinho com vocês. Porque não deu para vir mais cedo, não deu para vir. Estou ocupada, amanhã não vai dar para vir, na semana toda eu vou estar ocupada. Deixa eu dar uma olhada aqui. Não tá aparecendo pra mim se eu tô ao vivo ou não. E aí, pessoal, vocês estão me ouvindo bem? Não tem like, eu vou fechar. Não tem like. Oi, Sayuri, tá acordada? Menina, digita mais alguma coisa. Você tá me ouvindo, Sayuri? Dá pra você ouvir? Você escreveu oi, mas você não. Dá pra você me ouvir? E ela não vai responder. O cabelo ainda não secou. Pera aí, já vem. Eu estou folgado. E você? Como assim folgado? Não entendi. Você tá me ouvindo? Folgado? Eu não entendi o que você quer dizer com folgado. Falando para você assim, ó, você tá me ouvindo? Não entendi. Eu acho que o seu corretor tá com problema. Meu Deus do céu. Olha meu cabelo. Tá todo misturado de texturas. Tô vendo se ele vai ficar mais alto. Acordada, vendo seus vídeos, sim, tô te ouvindo. Ah, que bom. Acordada, você quer dizer, né? Tá bom, então, obrigada. Eu entrei agora, que eu entrei no outro canal e eu tô esperando o cabelo secar, não secou, vou fazer um. Eu coloquei um ativador de cacho nele aqui atrás e aqui também, só que ele tem muita textura, ele não só tem um ondulado, ele tem várias texturas. Aí não pegou muito certo.
Tá um pouquinho molhado, tô esperando para dormir, vim conversar, bater um papo com o pessoal, só que entrei no outro canal. E lá no outro canal não é muito assim para conversas muito aleatórias, sabe? Eu vou fazer umas resenhas lá de uns produtos. Olha o que veio para mim, ó. Eu acabei de usar essa amostra, veio junto com um produto que veio da Eudora. Nossa, é um perfume tão bom. Eu vou encomendar um creme desse. Meu Deus do céu. Nossa, assim, uma sensação tão boa, sabe? Você tá fazendo de bom. Eu tô vendo seu programa, tô sem sono, eu tô vendo seu vídeo. Ah, que bom! Nossa, que maravilha, olha. Eu tô aqui. Eu tava comendo um chocolate aqui, comi um pedaço de chocolate, tô acabando de fazer minhas coisas aqui. Aí eu perdi o sono. Eu tô com um pouquinho de sono, pouca coisa. Mas como eu tô vendo as coisas aqui no site, eu vim pra cá conversar um pouco. Nossa, menina, esse aqui é muito cheiroso, muito bom. Ele é de ameixa com... Como é que é o nome desse outro negócio? Meu Deus do céu, eu não conheço isso aqui. Pante. Pro o quê, meu Deus? Pruliné. Praliné. Ou é pruliné? Olha só, depois eu te mostro. Aí eu tenho que arrumar unha também, faltou arrumar unha. Nossa, eu tava assim, sabe, sem vontade de me arrumar. Aí falei, não, vou me arrumar, eu vou tirar um dia hoje de glow up. Aí comecei a me arrumar e agora eu quero conversar um pouquinho, não terminei ainda. Tô sem nenhuma vontade, não tô com muita vontade de me arrumar, assim, de fazer nada. Estou querendo, eu tô enjoada, sabe? Eu tô meio enjoada, sabe? Eu queria mudar a cor do cabelo. Hoje quase que eu peguei na hora que eu tava lavando, quando tava molhado aqui, essa parte aqui, quase que eu peguei uma coisa assim, passei, sabe, com uma espátula aqui nas pontas para mudar as cores assim, quase que eu fiz isso. Eu tô pensando, vou fazer isso aí. Eu tô enjoada. Já cortei meu cabelo umas 10 vezes aqui, cortei. Esses dias eu fiz um corte nele. Eu fiz um de quatro camadas. Depois eu cortei um tanto assim reto, ó. Não, desse tanto aqui, mais ou menos. Passou um mês, olha como é que já tá. Grande de novo. Tá bem grande meu cabelo. Aí eu gravei algumas coisas quando tava lavando o cabelo, shampoos, as coisas. E eu tô esperando secar o resto, assim. Eu dei uma ativada, assim, com um ativador de cachos. Mas ele não fica cacheado todo. Ó, aqui ficou um pouco, tá vendo? Aqui ficou um pouco aqui. Outro aqui já muda muito, ó. Já fica só ondulado. E um outro lado fica mais liso. Da Inara também ficou um pouco assim. Não sei o que é isso. Essas texturas muito diferentes de cabelo. Aí amanhã ele já amanhece todo mais para baixo, assim. Não fica. Legal, eu tô vendo o seu. Já tá falando. Tá vendo até meus vídeos? Nossa, que maravilha. Deixa like pra mim. Nossa, não, o pessoal não tá dando like, porque ele tá abrindo muito. O YouTube tá dando assim, as lives, assim, sobe muito grande. E não tem nem o local de colocar o gostei, sabe? Eu acho que aqui no cantinho, deixa eu ver se eu consigo dar. Não consigo dar gostei. Eu mesmo consigo dar gostei no meu vídeo. Não tô enxergando muito bem. Aí eu tava com o rosto muito pálido, passei um blushzinho. Esse blush aqui, ele é muito bom, Ele serve para a boca e para cá, sabe? Uma mão na roda. Mas ele é muito caro, não vou comprar mais dele, não. Vou ver se eu compro da Shein. O da Shein, desse tipo de blush também, diz que é muito bom. Só que tem que ver, tem que olhar os tutoriais, porque senão eu compro errado. Ai, aqui tá meio úmido ainda. E já detonou os cachos, já caiu metade já. Aí fica aquela coisa, nem liso, nem enrolado, eu nem sei o que eu vou fazer. E depois eu vou ligar o Babyliss e vou ver se eu faço aqui nessa parte, ó. Um ondulado aqui, um cacho na ponta. E aí, pessoal, o que é que vocês me contam de novo? Deixa um like pra mim, digitem aí. Tem alguém aí? Alguma pessoa nova, tal, pra que a gente conversar? Nosso povo anda muito parado, viu? As lives que eu entro assim não tem a mínima graça, as pessoas estão paradas, meia. Ai, eu tô sem ânimo de vir aqui até no YouTube, acredita? Não sei se é o feriado, não sei se
conhecer as pessoas, não sei o que que eu, se sou eu. Eu tô meio assim, sabe, sem ânimo, sem vontade. Eu tô gostando mais de fazer minhas coisas na casa, de me cuidar. Não tô gostando muito mais de vir no YouTube. Nem de ver as pessoas eu tô gostando muito. Eu tô vendo mais vídeos de outros tipos de tutoriais, outras pessoas diferentes. Eu sou muito de enjoar. Eu tô enjoada até do meu visual, eu tô enjoada. Sabe quando você corta o cabelo de um jeito? Eu não queria atingir assim, não queria mudar nem a cor do cabelo, nem daqui para cá. A minha cor do meu cabelo é muito bonita, mas eu tô com vontade de fazer umas mechas. Fiz uma trancinha aqui, uma mini trança. Tô com vontade de fazer umas mechas daqui para cá e mudar, porque eu corto, corto, não muda. Pelo menos um pouquinho de mechas assim, alguma coisa assim, sei lá. Eu tava vendo os brincos também aqui no sites. Eu vou comprar três brincos aqui, ó, para colocar nesses furos aqui. Daqueles mais redondinhos. Tem os banhados a ouro, tem os de prata. E tem os baratinhos lá. Não sei nem se é verdade que é de prata. Eu vou comprar. E aí, pessoal, o que que vocês me contam de novo? Novidade? Roberto, oi, tudo bem? Roberto já é inscrito aqui, Roberto? Se não for, se inscreve, tá? Dá like para mim, ativa o sininho e tudo mais para a gente conversar, se conhecer, interagir. Gente, eu não sei. Eu não sei se eu vou dormir, se eu não vou. Ah, é o Roberto do Judiciário? Ah, Roberto, eu não acredito. Roberto, tiraram a maior onda da minha cara, falaram que você estava mentindo para mim, que você era um falso, que você era amigo daquele cara, entendeu, Roberto? Você é do Judiciário? Sabe aquela live que a gente fez que você subiu no Mestrinhagem? Ele, o cara tirou o maior sarro, falou que você era um mentiroso, deixou uma postagem horrorosa com a. Ele colocou um advogado com uma roupa toda amassada, o sujeito lá dos Estados Unidos. Isso! Ele fez uma postagem horrenda. Disse que você era uma farsa, que você era de porta de cadeia. Isso, ele mesmo. Falou, ele me chamou de murciélaga, que eu não sei nem que diacho que ele fala isso, é um imbecil. Disse assim, o advogado da. Ele coloca o nome em espanhol, o povo não entende porcaria nenhuma. Ele é louco, aquilo lá não regula bem da cabeça. Falando que, sugerindo que seria eu, né? Nada a ver comigo isso, é um imbecil. Oi, Hilda, boa madrugada, Hilda. Hoje está de folga, Hilda? Tô gritando, gente. Minha filha tá dormindo aqui. Acho que eu acordei minha filha. Coitadinha. Ela tá dormindo. E então, ele disse que você era meia boca, que você era falso, mentiroso, que você tava dando risada no stream. Tirou a maior onda. Deixou uma mensagem desse tamanho lá na comunidade dele. Colocou uma foto de um advogado com um terno todo amassado, que nem cabia no advogado. Oi, Hilda, agora é pessoal. Pois é, Roberto, agora é pessoal. Ele falou que você disse assim, nossa, que essas conversas eram totalmente sem nexo, sem nada a ver com nada. Disse que você era totalmente desconecto, que você estava dando risada, que você era de porta de cadeia, e que as suas perguntas não condiz com a realidade. Tirou a maior sarro. Você precisa ver o tamanho do texto que ele deixou lá na comunidade. Mas ele estava vendo a live. Claro que ele estava. Olha, se tem uma pessoa que não perde um vídeo meu, se eu falar 10 horas no vídeo, ele assiste do começo ao fim. Ele é louco. Ele adora conversas femininas. Mundo feminino. Ele só assiste vídeo de mulher. Ele não assiste nem vídeo de homem. O negócio dele é ver vídeo de mulher, assuntos caseiros, domésticos. Ele adora essas coisas. Entende, né? Ele ama. Eu falo, meu Deus, como é que esse cara consegue? Às vezes eu fico falando sobre assuntos de cabelo, doméstico, sobre creme. Agora mesmo eu tava falando sobre isso aqui. Ele assiste tudo. E ainda comenta no canal dele. Se eu mostrar esse creme, quando ele entrar, ele vai falar sobre esse creme também. Oi, Renan. De novo, Renan. Vocês falando que baixaria. O Renan não veio no outro lá? Ele viu a live, sim. Ele viu a live. E falou assim que as pessoas que estavam falando, você estava rindo demais.
E que era mentira tudo aquilo. Sim, o Renan sempre está. Eu vi a live que entrou o Petson. Então, mas o Petson, ele também desapareceu. E por que que você saiu daquela forma, Roberto? Falando que a sua mulher acordou e que não sei o que lá, e que ela era ciumenta. Aí é que ele achou mais estranho mesmo. Eu falei, ué, mas que estranho. Como é que a mulher do advogado não entende que o advogado está conversando sobre um assunto? Ele falou assim que advogado nenhum fica falando em lives as coisas daquele jeito, tá. A advogada dele, uma vez, foi lá na live dele e falou ao vivo também. Há uns 2, 3 anos atrás, ele chamou uma advogada que ele tem, que ele conhece. Ela participou ao vivo lá várias vezes do chat dele. Escreveu até que ela estava fazendo a unha, a mulher escreveu no chat dele, ele falando que advogado não escreve em chat. Como? A advogada que ele tem lá, que ele tinha, né, que ela desapareceu, que era colega dele, nossa, ela escrevia barbaridades no chat. Tudo ela escrevia lá. Subiu já lá, falava horrores. Ela já participou uma vez no chat, mentiu, inventou várias coisas lá ao vivo, junto com ele, com a mulher dele, com todo mundo lá. Mostra para ele meu site para você ver. Então, qual é o seu site? Fala aí, qual que é que eu coloco? Ele falou que você é mentiroso, que você não é advogado, que você não tem a carteira. Aí eu falei até que eu ia pedir para mostrar. O site? Não, o site você não mandou, não. Você mandou para mim o seu e-mail, acho que foi isso. Não, não lembro do site. No reservado, você mandou? Não me lembro. O único Roberto que eu conheci de advogado em Ribeirão Preto, advogado em Ribeirão Preto, é um senhor já, que ele é um juiz aposentado, depois ele ficou sendo advogado. Roberto Nascimento, eu conheço ele, amigo de muitos anos. Esse é um Roberto que eu conheço, em Ribeirão Preto, né? Meu amigo de muitos anos, já faz uns 15, 16 anos, 16 anos por aí que eu conheço. Não, há mais, a Inara está com, deixa eu ver, uns 18, 19 anos que eu conheço o Roberto. Que ele é aposentado, ele já foi juiz, né? Ele ficou na área de advocacia. Até quando eu trabalhei para a Natura, ele fez para mim um papel que tinha valor jurídico, era amarelo. Quando as pessoas, porque a Natura não se responsabilizava pelas vendas na época, e ele fez esse papel para mim e escreveu em cima, as pessoas preenchiam tudo direitinho, quem não pagasse podia processar a pessoa, foi ele que fez para mim. Era um papel amarelo, ele era mais ou menos desse tamanho, com todas as informações, desse tamanho, ele fez vários, ele era um amor de pessoa. Mandou aonde? Você mandou o seu, você me deu um número de celular. Eu coloquei aqui, anotei, mas eu não falei com você. Eu não te mandei mensagem, acho que você não me viu por causa disso, né? Mas, querido, deu um problemão. Não sei se você foi lá no canal dele. Oi? Não, eu não sei, eu não conheço esse negócio aí. Eu já ouvi falar umas pessoas aí, mas eu não sei lá. Falam que é da pesada, que as pessoas são não sei o que lá, eu não gosto, não. Eu não me envolvo com esse tipo de coisa, não. Porque se essas pessoas falarem alguma coisa, eu nem vou responder. Vou fazer de conta que eu nem vi. Se alguém me falar, eu nem vou ver. Uma vez que ele está, não tem como enquadrar. Tem sim. Ele é brasileiro? Ele é brasileiro. Ele pode responder como cidadão brasileiro aqui no Brasil, normalmente. Tem como enquadrar, sim. Tem como pedir também para ele uma indenização por danos morais, por várias coisas, por calúnia, difamação, tem vários processos. Ele pode cair, sim. Porque eu já procurei outros advogados, dois advogados que vão lá no salão que eu frequento lá do Gleison. Um amigo meu, Gleison. Ele tem uma advogada que faz várias coisas para ele, o jurídico. E um advogado que ela me indicou, criminalista, e ela também, né? E outros lá. E cai em várias coisas isso que ele fez. Então ele pode responder, ele é um cidadão brasileiro, não importa que ele esteja fora, ele pode responder pelas leis do Brasil, uma vez que ele está,
infringindo as leis do Brasil, usando a internet falando de uma brasileira, aliás, de várias, né? Eu sou uma, a que ele implicou. Então, não existe isso. Já fiz o BO tá registrado certinho. E tem um advogado, eu já passei esse caso, alguns vídeos para um advogado, há uns 2 anos atrás, para uma advogada e um advogado amigo dela. E eu tenho eles no meu WhatsApp, normal, até hoje, que são amigos de um salão que eu frequentava, que ela também frequenta, essa advogada, né? E o amigo dela, advogado, ela passou para mim também. E ela falou que ele pode, normalmente responder todos os crimes, porque eu sou brasileira. Então, e ele é um cidadão brasileiro também, não importa. Ele vai responder aqui, pelas leis do Brasil, porque ele está atacando aqui diretamente para o Brasil, uma brasileira, entendeu? Não existe essa. E são, Lei Maria da Penha também, cai em várias coisas, porque ele faz difamação pública, é muita coisa. Escárnio, nossa, difama meu nome. É muita coisa que ele faz, calúnia, injúria, tudo. Tudo ele já fez. Eu tenho muitos vídeos baixados. Muita coisa. Lei Maria da Penha, sim. Com certeza, nós podemos aplicar. Isso vale em qualquer lugar, porque eu sou brasileira e eu posso processar do jeito que eu quiser, que eu bem entender. Porque eu estou no Brasil e ele está fazendo isso como uma brasileira. Então, se eu fosse americana, tudo bem, mas eu não sou uma americana. Então, as minhas leis são do Brasil e se aplica-se para qualquer pessoa que fizer. Que infringir qualquer lei. Eu tô por dentro de muita, muita coisa que eu não gosto de falar aqui na internet. Oi, Josi, tudo bem, menina? A Josi também, Roberto. A Josi também, ele atacou a Josi. A Josi já foi atacada várias vezes por ele. É outra também que ele fez muitas coisas com ela também. Nath, acho que o Roberto está. Ai, deixa o Roberto, ele pode. Brincar ou não, mas o Roberto entende alguma coisa, sim. Eu acho que ele entende algumas coisas. O Roberto entende alguma coisa, sim, não é, Roberto? Mesmo que ele esteja brincando, ele entende alguma coisa. Deixa ele aí, Hilda. Não tem problema, não. Agora, se você, Roberto, estiver amando dele. Não vai adiantar, meu amor, porque eu não levo isso, isso não me atinge. Se você estiver brincando, isso não me atinge. Eu já passei por tantas coisas na minha vida que você nem imagina, querido. Então não é uma coisinha que outra ali que vai me derrubar, entendeu? Eu também entro no clima para pegar a pessoa. Não pense que eu sou uma pessoa que cai em qualquer coisa, não. Vou ficar ouvindo, tô fazendo. Tá fazendo ovo essa hora, Josi? Menina, você tá pior do que eu. Tá pior do que eu. Você acredita que eu não consigo dormir mais? Olha, meu olho tá fundo, tá lá no fundo assim. Até coloquei um negócio aqui para dar uma disfarçada. Eu nunca tive a vinca do olho aqui tão funda. Não preciso nem passar sombra marrom, já tá tudo marrom aqui, ó. Tá vendo? Aí eu passei aqui uma coisinha aqui para dar uma disfarçada, né, querida? Porque, meu Deus do céu, mulher, eu tô ó. Pelo menos você não fica com o olho roxo, né? Eu tô ficando com o olho roxo. Antigamente eu não ficava, não. A idade vai chegando, não é, Josi? O tempo vai passando. Aí vai ficando com o olho roxo. Tô cansada. Hoje eu passei o dia todo fazendo as coisas. Eu não tô podendo vir aqui. Nasci. Ah, não. Nasceu nada, Josi. Você é rica. Pobre, existe várias definições para isso. Tem gente que é pobre de espírito e tem mora numa mansão e é pobre de espírito, pobre de amor, pobre de tudo. Tem outras pessoas que é rica em espírito, rica em. A pessoa consegue, sabe, passar coisas boas. Então, existem outras riquezas de bondade, de amor, de união, de familiar. Existem tantas riquezas que nenhum dinheiro paga. Começa a fazer entrega das 10. Meu Deus! Começa a fazer entrega às 10. Oi, muito obrigada, Tripé. Me deu 99 centavos. Olha, será que é o Borinho? Obrigada, viu? Poderia ser mais, viu? Gente, vai dando superchat pra mim aí. Tripé, meu querido, muito, muito obrigada. Eu amo superchat. É o chat azul. Ô, Josi, canta aí pra mim. É chat azul. É chat azul. Não esquece, a Nath agradece. Olha que horror. Não sei cantar igual a Josi, não. Gente,
Eu amo superchat. Se vocês quiserem me agradar com presentes, superchat, pode me dar também super stick. Até Pix também eu aceito, tipo a Josi, assim. Passa o baldinho para mim também, porque eu estou aceitando. Josi, se você quiser, eu vou te dar a moderação. Já coloquei a Catinha também. Quando a Catinha quiser entrar aqui, ela pode entrar. Eu vou dar a moderação para a Josi, só para a Josi se proteger, né, gente? Porque você sabe como é que é, né? Às vezes entra pessoas, começa a ofender a Josi, e eu não gosto também. Quando a pessoa tá assim, sendo franca comigo, eu não gosto. A Josi, ela tem os defeitinhos dela, mas ela também, olha lá, a Josi, essa hora tá fazendo o corre dela, tá no corre, tá fazendo ovo de Páscoa para vender. Isso que é mulher de garra. Isso aí ninguém pode negar, né? Sua musiquinha pegou, o chat azul, vou cantar diferente. Não esquece, a Nath agradece. Olha que charme. Parece criança, né? O chat azul, o chat blue. Não esquece, a Natinha agradece. Viu, gente? Que coisa charmosa. Gente, pode me dar super chat, pessoal. Eu amo super chat. Muito obrigado, Tripé. É o meu primeiro super chat desse canal. Eu já ganhei. R$ 2, Divo Costa, homem, gente, olha, homem, Divo Costa e o tripé, mulher, homem. R$ 2, menino, não acredito. Gente, um coração para ele. Agora eu vou cantar o chat azul claro. É azul claro ou verde, Jorge? O chat azul claro. Não esquece, a Natinha agradece. Ah, muito obrigado. Gente, R$ 2. Olha, R$ 2 com mais 1,99 dá quase R$ 4, né? Gente, é o segundo que eu tô ganhando, Divo Costa. Os primeiros chats a gente nunca esquece, né? Mais um. Canta-te desse. Olha, Josi me deu sorte, é verdade, Josi. Josi, não saia, fica aqui comigo, forever. Josi me deu sorte. Olha que a Josi é muito boa em receber isso. Eu comecei a falar, pronto. O chat, olha a música da Josi. O chat é azul também, o outro era azul escuro, né? Gente, eu amo, amo, amo ganhar super chat. Amo ganhar. Como que vocês falam? A gente não pode falar o nome, não, né, Josi? Vou aprender com a Josi. Não pode falar. Eu acho que não pode falar Pix, né? Não pode falar. É chip, né? Que eu vejo o pessoal falando. Pode me mandar também, vou deixar o meu coisa aqui, gente, para vocês mandarem presentes para a Nath, para que eu venha sempre. Porque a gente padece tanto aqui, gente, a gente é atacada. As pessoas xingam a gente de tudo que é nome. Acabam com a gente aqui, a gente se arruma, vem, gasta shampoo, porque shampoo também é caro, né, Josi? Tem que ir no supermercado comprar shampoo para lavar cabelo, passar creme no cabelo, passar perfume, sabonete líquido. Eu gasto horrores, vem aqui falar, conversar com o pessoal, me dou para o pessoal. Eles ainda ficam querendo, aparece, aparece, e não dão nada pra gente, nem um super chat, nem um chip, nada, nada, nada. Eu amo ganhar presente. Esse é o meu segundo super chat, o Divo Costa, vou dar destaque para eles, tripé. Gente, muito obrigada, pessoal, que vocês me deram super chat, viu? E eu também tenho dois membros aqui nesse canal. Vocês acreditam? Eu tenho dois membros nesse canal. Josi, como é que a gente pode aparecer os membros lá na frente? Eu preciso colocar lá. Eu só tenho dois. Quem quiser ser membro do canal pode ficar também, viu, gente? Membro, eu tenho dois. E o que eu ganhei aqui também, nesse outro canal não ganhei ainda isso. Valeu demais, eu ganhei um também esses dias. Em um vídeo aí veio um rapaz e colocou valeu demais. Aí eu amei, gente. Eu amei, amei, agradeci a ele. Eu até printei e coloquei lá na comunidade para ele ver. Eu vou printar, viu, esses mesmo que você. Olha, não importa a quantidade, o importante é que vocês me deem superchat. Também vou printar tipo a Josi, sabe? Copiei da Josi. Josi, eu copiei de você, pode falar, tá? Não tem problema que eu vou printar. Gente, peraí, deixa que eu vou printar aqui no meu computador, dá para printar. Eu vou printar, assim, igual a Josi. Vou copiar, porque tem que copiar, né? O que é bom, gente, é igual TV, tem que copiar. Deixa eu abrir aqui o meu, acho que é Point que fala, PowerPoint. Eu não sei se é PowerPoint, é um negócio que tem aqui no computador. Eu vou abrir aqui para printar. Porque a Josi, a gente vai colocar bastante moderação também. Vou fazer igual o pessoal aí faz. Eu sei que o pessoal fala, não é baixo clero, gente. É, clero é chique, entendeu? É que nós somos donas de casa. Clero, dona de casa, que chama.
tem nada de baixo, porque eu tô dentro de casa, gente. Então, nós chamamos de Cleros Donas de Casa, que chama. Tô achando aqui, tá? Para printar. Cleros Mulheres, Cleros Donas de Casa, Mãe, essas coisas assim. A Josi tá vendendo ovo de Páscoa, não tá, Josi? Acho que eu vi sua live no gravado que você tava vendendo. Aqui, é Point, no Point. Pente. Pera aí que eu tô abrindo aqui para me tirar o print. Vou colocar vocês na comunidade, tá? Aqui pelo computador tem que abrir. Vou colocar o tripé primeiro. Onde que é, meu Deus? Acho que é aqui. Deixa eu ver aqui no teclado. Olha, não tô me enxergando muito bem. Pera aí. Pronto. Agora eu vou salvar esse. Josi, não tem ninguém para printar para mim? Cadê? Não deu certo, não, gente. Pera aí. Ih, não tá dando agora, não. Depois, gente, eu vou fazer, tá? Eu vou tirar o print com cada um de vocês dois, igual a Josi faz. Tem que escolher uma foto para membros. Tem que escolher? Ah, eu não sabia. Eu vou escolher. A gente mesmo que faz a foto para membros, para eles aparecerem lá, né? Eu não sei como é que eu quero colocar eles em destaque. Eu tenho dois. Eu não consegui ver. Se eu não tivesse olhado, se um não tivesse me dado um valeu demais, um deles foi lá e colocou valeu demais. E outro, eu nem sabia, eu nem ia saber. Oi, Renata Vidal. Quem é Renata? Ela é a verdadeira? Ela tem problema com você, a Renata? Essa Renata ou não? Eu nem sei, gente. É tanta gente aí que eu não conheço esse povo, viu? Eu conheço a Josi, porque tá muito tempo ali, né? Que a Josi tava puxando mais pra cá pra não aparecer minha filha dormindo. Eu conheço a Josi, conheço a Catinha, a Deise, que faz pouco tempo, né? As outras eu não conheço, não, gente. Eu não sei quem é, não. São essas que são mais antigas. A de Paula, né? Que tá muito tempo. Que também faz tempo que eu não vejo nada dela. O Maruim, claro que faz tempo. Maruim, ó. Maruim é antigo, né? Maruim, gosto muito do Maruim também. Ele é moderador aqui. O pessoal discute aí, mas sei lá. E eu não, aquele lá que eu achava que era meu amigo, não é, né, gente? Foi ele que me colocou ali na confusão. Eu nunca briguei com ninguém. Eu já conheci a Josi faz tempo, porque ela conversava com a Mora. Então eu conheci ela dali. E no canal dele, a Josi foi a moderadora muitos anos atrás, ó. Ah, na época que ele me colocou na moderação, ele também colocou a Josi. A Josi eu conheço mesmo tanto de tempo que eu conheço ele. Isso faz muito tempo. Conheço assim, né, gente? Entre aspas, não conheço, né? Eu via, vejo ele lá no canal, porque a gente não pode dizer que conhece uma pessoa que a gente nunca viu, né? Pessoalmente. No caso dele, principalmente, que ele é muito estranho. Agora, as outras pessoas, porque a gente vê o dia a dia da pessoa. Quer dizer, da Josi, ela mostra o dia a dia com os filhos, né? Então a gente já sabe, mais ou menos. A Catinha também, faz muito tempo que não tem como a gente não gostar, né? A Catinha, a gente vê muito tempo ela ali. A Catinha também, o próprio YouTube vai indicando os canais. E o meu canal, era o meu canal oficial. Muito, eu também te, quem é que me ama? Gente, muito obrigada. Já ia falar que ama a pessoa também. Gente, eu amo muito rápido, vocês viram? A pessoa fala que me ama, eu já tô automaticamente amando. Coach, como que é o nome dele? Coach Tirou Sazaki. Amo você. Beijo, beijo. E aquele Roberto que falou que é advogado? Roberto? Você que falou que é advogado. Aquele número que você me deu é real? Aquele número que você passou para mim é real? De WhatsApp, eu nem entrei em contato com ele, porque ele ficou dando risada mesmo, lembra, Josi? Do advogado? O Roberto, advogado do Judiciário? Não sei não, hein, Roberto, mas ele entende algumas coisas, mas por ele ter falado que não pode processar ele, pela Lei Maria da Penha, pode sim. Eu posso, a Josi pode também, pelas coisas que ele fez. Ele estragou. Josi, eu achei um vídeo seu. Que você estava fazendo, eu estou baixando assim para ficar mais perto de vocês aqui. Ah, que você estava falando nesse vídeo
Né? Eu baixei, disfarça, né? Igual você, eu tenho várias coisas aqui, eu tenho várias coisas preciosas baixadas no computador. Aí eu tava mexendo aqui no meu outro HD aqui externo, achei um vídeo da Josi. E a Josi estava falando que ele estragou o aniversário dela. No aniversário do filho dela, o aniversário da filha dela. Nossa, era tanta coisa que ele já fez com a Josi. Menina, eu só falei, o que é isso, gente? Quanta coisa que ele estragou. E ele é expert também em estragar festas, lembra? Ele fazia muito isso. Toda vez que ia ter um aniversário, ele vinha estragar. E aqui comigo também. Uma vez ele estragou meu Natal, depois ele estragou meu Ano Novo. Ele entrou numa live que eu abri, acho que era no meu canal oficial. Ele entrou lá e estragou tudo. E naquele tempo eu não tinha muito assim suporte emocional e eu já falava um monte de coisa, eu começava a ficar nervosa demais naquele tempo. Eu não era acostumada, né? A gente, ninguém é acostumado com essas coisas aqui na nossa vida real, gente. Ninguém é acostumada com isso. Se a gente conta para as pessoas ficam assim, como assim, hã? Já aconteceu com vocês, gente? A gente conta para os outros, a pessoa fica assim, ó. Credo, existe isso? Nossa, que estranho. As pessoas ficam assim. Ninguém acredita nisso. Ah, credo, gente, mas como assim? Mas você não foi, já foi na delegacia? Não sei o que, o pessoal nem imagina como que é aqui. Aí a gente acostuma, vai e volta, de repente a gente se afasta, de repente alguém fala que falaram alguma coisa, a gente não tá num dia muito legal, responde, fala tudo, começa tudo de novo. E quem tá de fora não entende isso. As pessoas ficam achando que é coisa de gente louca isso aí. Só que não é bem assim. No meu caso, assim foi. Ele fica instigando, sabe? A pessoa é assim. Voltou, Sayuri. Coitirio. Voltou, Sayuri. Tá me ouvindo? Você tá me ouvindo, Sayuri? Eu ganhei dois superchats. Você viu, Sayuri? Me dê também um. O superchat. Superchat. Eu copiei da Josi isso aí. Ganhei dois. Gente, pode dar qualquer quantia, tá? Lógico que uma quantia de 100, de 200 é bem melhor, né? Mas qualquer quantia a gente já fica feliz. Eu fico muito feliz, gente. Para mim é um presente, é uma honra receber superchat de vocês, receber também super stick, receber um valeu demais. Eu amo. O gostei de vocês, o comentário, o feedback. Gente, não esquece de dar o gostei. Josi, deixa eu te falar, se você estiver na cozinha fazendo ovo, seus ovos de Páscoa. Olha só, Josi. Oh, só isso, tá saindo só oi, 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 repetidamente. Tá saindo de você. Ó, peraí. Eu tava onde, gente, que eu falei? Ah, tá, o gostei, gente. O YouTube entende. Se tiver muito gostei, até quem dá joinha, até quem não dá joinha e dá o negativo, achando que vai fazer ruim, não vai, porque o YouTube vai avaliar esse vídeo assim. É porque a pessoa assistiu, deu muito gostei, ou deu muito, sei lá, negativo, qualquer coisa assim. O YouTube vai indicar as nossas lives para as pessoas e os vídeos, entendeu? É assim que as coisas são. Gente, eu fico muito feliz por esses dois superchats de vocês. Nossa, os primeiros superchats a gente nunca esquece. Eu ganhei no meu outro canal oficial, eu nunca ganhei superchat. Eu ganhei e eu guardo tudo isso. Eu até vou anotar os meus primeiros superchats. Eu ganhei 10 dólares daquele dos Estados Unidos, 10 dólares. Somente a única coisa que ele me deu foi 10 dólares. E o pessoal achando que ele tem estima, mas não tem, gente, ele não gosta de mim, ele me detesta, ele tem implicância comigo. Eu não sei porque que ele pegou tanta implicância comigo. Porque ele é doido mesmo, ele tem problemas assim com essas coisas. Ele tem implicância, as pessoas achando outra coisa. Não existe isso, sabe por quê? Ele só me deu 10 dólares. Quem gosta da agora, ele já deu algumas coisas para Josi. E por que que ele só me deu 10 dólares? Eu vou falar por quê, gente? Porque ele só dá dinheiro se foi em troca de alguma coisa. Sem a pessoa não fizer algumas coisas para ele, se o canal não falar assim de alguma coisa que ele queira, ele não subir no canal dele para fazer alguma coisa, ele não dá dinheiro. Essa é a realidade. Ele não dá superchat, ele só dá para essas coisas. Não é de coração, não é porque ele é bom e quer ajudar, não. Não é isso. É porque ele quer fazer essas coisas, ele quer. Que faça aquelas coisas no canal, que faça muita confusão e muita baixaria. Por isso que ele não dá para mim. Porque eu não sou desse tipo, entendeu? As pessoas que querem me presentear, pode me dar super chat, que para mim é um presente, é a mesma coisa, porque vai me ajudar, sabe, gente? E eu vou ficar muito, vou ser grata sempre a essas pessoas que vão me dar super chat, porque esse dinheiro vai juntando aqui, vai juntando ali, até fazer os 100 dólares.
Eu acho, gente, que eu tenho bem pouquinho. Mesmo que eu grave muitos shorts, muitas coisas, é muito difícil um youtuber chegar aos 100 dólares rápido. Sabe quem é que chega aos 100 dólares bem rápido? Vou falar para vocês aqui rapidamente. Sabe quem? Pessoas que faz que tem 80 mil visualizações. Por exemplo, hoje tem gente, ontem eu fui ver uma menina que eu queria sabe, uma motivação para lavar meu cabelo, fazer uma coisa nova no cabelo, porque eu tô enjoada, sabe quando você tá enjoada da cor do cabelo, do mesmo corte, eu tô enjoadíssima, eu sou assim. E quando eu enjoo, eu já fiz vários penteados, eu uso preso, eu uso solto. Então eu fiquei enjoada, falei, eu vou ver alguma coisa para me dar um ânimo. A menina tinha 85 mil visualização. Aí eu falei, não, eu sou curiosa, né? Eu falei, eu vou olhar, porque eu também vou passar pro pessoal isso aí, né? Ver o que é que essa menina faz. Nada demais. Totalmente piradona, menina, meio assim, cheia de piercing em tudo que é lugar. Tinha um piercing dela aqui no nariz, aqui na ponta, assim, para fora. Tinha uma assim aqui, ó, uma estrelona imensa, não sei como é que ela dorme, com estrela aqui, ó. Bonita a estrelinha e tudo mais, mas era bem aqui com um buracão, e ela fazia assim, enfiava os dedos. Tinha, ela foi fazer um monte de tatuagem, eu acompanhei tudo. Ela tinha muitas visualizações. 85 num vídeo. Ela postava outro, dava 50 mil. Gente, ela ganhar dinheiro até dizer chega. Ela sim faz muito mais de 100 dólares. Todo mês ela ganha. Por quê? Porque ela tem muitas visualizações. Muitas visualizações. O YouTube, para chegar a 100 dólares, você precisa de muitas visualizações. 1.000 visualizações é muito pouco. Não dá quase nada. E tem que assistir os 1.000, todos os comerciais que passar. Todos os comerciais. Não dá nada, gente. Para chegar a 100 dólares é muito difícil. A gente padece, a gente sofre. Por isso que as meninas lá que tem canal fica pedindo para dar superchat para chegar aos 100 dólares, porque não é fácil assim como as pessoas pensam. Agora, essa garota com 85 mil visualizações num vídeo, 50 mil em outro. Nossa, todo mês ela recebe dinheiro, muito dinheiro. Ela sim faz visualizações, muita. Num vídeo só ela deve tirar 100 dólares de visualizações, porque cada um 85, outro dá 100, entendeu? Com coisas extremamente assim comuns. Aí eu olhei assim e falei, Jesus, que coisa, né? Só isso ela tá ganhando tudo isso. E o que que ela faz, gente? Ela compra os móveis da casa dela. Eu acho até que ela é menor ainda, não sei, deve ter uns 20 anos, se tiver uns 20, 21 anos. Ela compra todos os móveis da casa, ganha produtos, compra vários produtos para ela, de cabelo, de unha, de tudo. Paga salão, pinta cabelo, aí faz pinte, todo tipo de penteado. Aí eu comecei a acompanhar lá para ver tudo com o dinheiro que ela ganha. Mora com a mãe e compra TV para ela. O quarto dela ela decorou inteiro. Aí ela tava falando no vídeo que ela vai mudar e ela mesma tá programando para comprar o um apartamento para ela morar sozinha, para vocês verem, só com o dinheiro do YouTube, mas o quê? 80 mil visualização. Hello, are you beautiful? You are. Oh, muito obrigada, meu amor. Thank you very much. Welcome in my channel. God bless you. For you too, para você também. Deus abençoe você também. Eu acho que ele falou Deus abençoe nessa segunda. God bless. É porque God com dois O é bom. E God. É Deus, um O só. Deus, God bless. Eu acho que ele disse Deus abençoe você. Muito obrigada, viu? Thank you very much. Seja sempre bem-vindo aqui ao meu canal. Welcome in my channel. Forever, ever. Gente, a minha unha quebrou uma aqui. Essa aqui tá feia, tô até assim, sabe? Mas é assim, gente. A gente tem que ser natural do jeito que a gente é, né? Não tem jeito. Nossa, esse cheirinho aqui é muito gostoso. Que veio da Eudora pra mim hoje. Meu Deus do céu, eu vou encomendar dele. Ô, Sayuri, você escreveu duas vezes. Sayuri, você quer subir qualquer dia na minha live, conversar ao vivo, Sayuri? Cheiro gostoso, meu Deus. Qualquer dia desse eu vou abrir aqui uma StreamYard pra gente papear as meninas, os meninos também que quiser. Agora o Roberto sumiu. Vocês viram que o Roberto sumiu? Roberto, cadê o meu superchat? Cadê o meu stick? Cadê o meu.
as minhas coisas. Ah, novidade! Sabe meu canal de lives? Ele também liberou. Liberou para dar superchat. Não, superchat eu não sei. Ele liberou para membros, para Stix também, e para dar o Valeu Demais. Esse terceiro, gente, vocês acreditam nisso? Eu sozinha, gente, eu sozinha fiz as minhas lives e consegui. Só não está monetizado. Mas eles liberam, dependendo do tanto de visualização. Eu tenho bastante visualização lá. Dependendo do tanto de visualização que a pessoa tem, eles ficam liberando as coisas, entendeu? Eles já liberaram. Super. Também o Valeu Demais nos shorts também vocês podem dar. E nos vídeos, Valeu Demais. Lá no outro canal. Nesse aqui também. É liberado nesse e no outro. Nesse aqui já faz algum tempo que liberou. Aí no outro, entrou esses dias agora. Só não tem monetização, entendeu? Monetização dos vídeos que eu tô falando, assim, de comercial, de receber de comerciais. Aí só no canal oficial, acho que nesse aqui eu não sei se está liberado, porque por causa do número de visualizações. Eu tenho bastante visualização, faz tempo que eu tenho visualizações nesse canal. E no outro eu tenho muitas também, então eles liberaram devido às visualizações do outro canal. De shorts, de vídeo. E o meu outro canal, ele só não perdeu a monetização, porque os meus vídeos antigos são visualizados. Igual o da Josi, esse canal da Josi. Esses inscritos que ela tem foram todas as receitas que ela deixou lá. Sabe aquelas receitas antigas? As pessoas vão achando, elas gostam, se inscrevem. Aí a Josi às vezes não tem mais, porque ela, quando ela fica nervosa, ela faz algumas lives nervosa e algumas pessoas não gostam. Entendeu? Algumas pessoas se inscrevem por causa de receita. Ela precisa postar receitas também. E as lives dela agora melhorou bastante. É bom, gente, a gente fazer live interagindo com o público, não nervosa respondendo a outros canais. Olha esse cabelo, tá todo louco. Ele não secou todo total, não, viu, gente? Tá meio assim. Vou passar um olhinho nele. Ai, gente, muito obrigada por tudo, por tudo, por tudo, por tudo. Vocês são demais, incríveis. Eu tava meio triste. Eu tava um pouco triste, gente, porque eu não sei, eu sou uma pessoa muito intensa. E eu gosto de ficar quietinha e tudo mais. Só que tem dias que eu gosto de mudança, entendeu? E eu fico muito enjoada, por exemplo. Eu me apego, olha, ao mesmo tempo que eu sou de um jeito, eu sou de outro. Eu me apego muito à cor de cabelo. Eu não gosto de mudar a cor. Mas ao mesmo tempo eu fico enjoada. Eu olho e falo, meu Deus, faz 10, 15 anos que eu tô com essa cor de cabelo. Nunca mais eu coloquei luzes. Aí eu quero mudar a cor. Aí de repente eu mudo, não gosto de novo, eu quero mudar, quero falar, ai meu Deus, não vejo a hora de voltar à mesma cor. Aí eu quero deixar o cabelo com cacho, deixo um dia, no outro dia cai. Cacho não chega a fazer. Só faz no primeiro dia, depois cai. A ondulação fica. Aí, se pentear o cabelo quando você deixa ondulado, ele fica todo ouriçado assim, sabe? Aí vai caindo depois. Aí, o meu cabelo, se eu demorar muito, ele fica muito oleoso. Meu cabelo é oleoso na raiz e seco daqui pra cá, no comprimento. Mas aqui ele fica oleoso. Quando eu faço assim, ó. Eu lavei ele hoje. Ele ainda tá um pouco úmido. É que acho que não dá pra ver, secou um pouco, mas o couro cabeludo não, ó. E eu hidratei super, lavei com três shampoos, gente. Lavei com shampoos daqueles detox que tira toda a sujeira do couro cabeludo. Aí eu tive que passar um daqueles muito bom. Eu filmei um pouco pra vocês, depois vocês veem aqui. E, gente, escrevam aí, eu acho que o chat parou pra mim. Vocês estão aproveitando, né, pra fazer as coisas aí enquanto eu fico falando aqui, usando a minha voz. Vou tomar uma água aqui e eu já volto, tá? Essas coisas que estão aqui é o meu roupão, que quando tá frio eu tenho que colocar o roupão. Eu já venho, tá, gente? Eu vou deixar aqui para vocês. Eu não sei se vai aparecer minha filha. Se aparecer, eu cubro. Deixa eu ver. Se não aparecer, eu deixo assim. Pronto. Só a cadeira. Uma vez, vocês acreditam que printaram essa minha cadeira aqui e mandaram para mim no WhatsApp? Printaram a minha própria cadeira, dizendo que tava com sujeira aqui de menstruação. Foi aquele cara dos Estados Unidos. E mandou para mim algum tempo atrás, por isso que eu não tenho ele mais no WhatsApp. Deus me livre. E era um vinho que tinha caído, era na outra almofadinha que eu coloco aqui. Gente, eu já volto, tá? Pode ficarem aí à vontade. Gente, esse cheirinho é muito bom. Meu Deus, já mexe. Vocês estão me ouvindo?
Senão eu vou colocar o eu vou colocar o microfone. E aí eu posso falar de lá também. Eu acho até que eu vou lavar uma louça com vocês. O que é que vocês acham? Vocês querem ir comigo para lá? Só tem um pouquinho de louça. Eu já lavei toda a louça da noite. E a Jô está fazendo os ovos dela também. A gente já aproveita e junta tudo, né? Gente, eu não sei como eu consigo com o cabelo desse jeito. Agora eu vou passar um óleo reparador. Vocês viram que meu cabelo tem muita textura, olha. E eu usei o ativador de cacho, pode ver, ó. Tem lugares que ele fica ondulado, outros mais cacheado, outros mais. Eu não sei o que é isso, não. Até o da minha filha é assim. Só que o dela tende mais pro mais liso. Ó, pode ver muita textura. Por isso que eu tenho que dar arrumar de outro jeito. Eu gosto mais liso na raiz e gosto dele aqui nas pontas enrolado. Gente, eu já volto, tá? Se as pessoas acham que eu ligo que print alguma coisa, eu não tô nem aí. Ixi, eu não tô nem aí pra isso. Eu sou uma pessoa comum como todas as outras. Não tenho nada que printar. Vou colocar o microfone. Ó. Se vocês quiserem se tornar membro desse canal também, gente, eu coloco vocês em destaque. Eu vou dar um jeito de colocar vocês em destaque, tá? Os membros do canal. E também. Peraí. Os membros desse canal, gente, e também é quem dá. Quem me enviar também, pessoal, olha aqui a diferença. Deixa eu colocar aqui. Ih, não vai dar para colocar assim, não sei se dá. Se ficar aqui em cima, gente, não vai ficar legal, né? Só que é de. Não sei se vai ficar legal. Né? Estão me vendo, pessoal? Estão me vendo, gente? Ó, eu vou trazer vocês aqui para cá para ir lá fazendo algumas coisinhas, tá? E vocês ficam aqui comigo. Tá? Eu vou fazendo minhas coisas aqui, vou pegar, levar o microfone. Vocês acham que a minha vida é assim tão. Eu deixei em cima desse negócio aqui, ó. Tanto de louça que eu lavei aqui. Tá vendo? Já tá tudo lavadinho, ó. Viu? Isso aqui foi do jantar de hoje. Não ficou muito bom aqui. Essa luz tá, não tá muito legal, essa luz, tá vendo? Aqui tá melhor. Não sei, gente. Tem a luz aqui que não fica bom. Ih. Acho que tá certo aqui. Eu vou deixar aqui com vocês aqui, tá? E vou fazendo as coisas aqui para vocês verem. Ai, meu Deus do céu, não vou aparecer. Não. O que que tá? Ai, meu paninho que eu deixei aqui. Espera só. Aqui é o chocolate que eu ganhei, olha. Eu já abri. Tá vendo? Mas dá para vocês verem qual que é. Tá vendo? Eu até tinha filmado aqui. Meu Deus, tá caindo aqui.
Pessoal, deixa eu falar para vocês uma coisa. Vocês não estão digitando no chat, não? Porque senão eu vou sair. Se vocês não digitarem no chat, eu vou sair. Aí eu não faço mais. Espera que eu vou cobrir aqui para não ver minha filha, que ela tá dormindo. Então, o Roberto era mesmo uma farsa? Meu, acho que o Roberto era uma farsa mesmo. Isso aqui é um óleo reparador. Ai. Seu Roberto, você era uma farsa, hein? Você desapareceu, né? Desapareceu, hein, Roberto? Foi só falar alguma coisa. Roberto, você tá achando que eu. Para divulgar alguma coisa, você tem que entrar em contato comigo no privado, passar o número da sua OAB, da sua carteirinha, e conversar mais sério, né? Você passou o número no privado, era seu? Tem que esquentar assim, ó. E não pode passar muito na raiz, porque senão fica muito oleoso. Aqui. Comprimento, vou passando assim. Do meio para baixo aqui, gente. Porque se eu passar da raiz, fica morro. Ai, meu Deus. Olha. Agora vou passar nessa parte aqui. Fazendo minhas coisas aqui. Olha, microfone não é barato. Eu comprei esse microfone para conversar com você. Nossa, perigoso cair. Deixa eu arrumar direitinho. E as pessoas não. Se não valorizar, se não valorizar. Vocês estão se inscrevendo, gente? Vão se inscrevendo as pessoas que estão entrando no meu canal. Claro, se gostarem, né, gente? Com certeza vocês vão gostar. Ó, eu esquento bem a mão para que o óleo passe, sabe? Para que ele não precise passar muito. Tem que concentrar mais no comprimento, porque, nossa, acho que está muito folhoso. Ainda que ele não secou muito bem, ele ainda está um pouco úmido. Tá vendo? Ó. Eu acho que ficou oleoso, gente. Eu passei tão pouco. É porque eu já tinha hidratado muito. Aqui tem que ser só o restinho, sabe? Porque senão ele ficou muito oleoso. Só pro controle do frizz, porque amanhã ele já amanhece de outro jeito. Porque eu lavei ele, nossa, não tá. Agora tarde pra noite eu lavei, Gabi. Aqui não pegou muito, não. Ai, tripé, muito obrigada, meu amor. Nossa, tripé. Tripé, R$ 2 é bom. Passa leite quente. É bom. Meu Deus, eu vou passar leite quente? Sério? Nossa, tripé, o chat azul. O chat azul. Não esquece, a Natinha agradece. Tripé. Ah, tripé, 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 tripé. O peito da Josi também, lembra que ela canta Leque? O meu vai ser com o nome de vocês. Quando você dá. Ah, tripé, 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 tripé. Vou cantar assim, gente. Nossa, muito obrigada. Meu amor, eu não vou esquecer de você mais, viu? Meu Deus do céu, que bom. E olha, eu paguei nesse. Vocês já viram o preço desse microfone que eu comprei, gente? Ele é caro. Vocês acham mais legal aqui no meio ou aqui, ó? Aqui, né? O que que vocês acham? Tripé, menino! Muito obrigada, viu? Nossa, gente, que feliz, fiquei muito feliz com isso. Salvou meu dia. Meu Deus do céu, Deus é Pai, Senhor. Muito obrigada, meu Deus. Olha, os meus inscritos maravilhosos, me dando superchat, entrando no Sou Membro. Eu vou, gente. Dá um jeito de destacar todos vocês. Eu também vou tirar o print com você, tripé, duas vezes, né?
o seu print, vou postar na minha comunidade, destacar vocês e os meus, as pessoas que também estiverem na minha, aqui sendo membros do meu canal também. Eu vou dar um jeito de colocar a foto de vocês todos em destaque. A Josi falou que tem que colocar uma foto para vocês. Eu acho que é isso. Eu vou pesquisar aqui direitinho e vou colocar vocês tudo em destaque, gente. Vou dar um jeito de dar uma arrumada nisso, viu? Vocês vão ver. Muito obrigada pelo carinho de vocês, o prestígio de vocês comigo. Nossa, fico muito feliz. Meu Deus do céu. Viu, Tripé? Muito obrigada. Gente, agora eu vou ficar mais feliz. Vocês gostam de que eu apareça, né? Mas então, gente, tudo que eu passo aqui, isso aqui, olha só. Esse produto também. E a gente, para chegar a 100 dólares, demora demais, demais. Qualquer dia eu vou mostrar para vocês como que funciona. É muito trabalho, é muito vídeo, muitos shorts que a gente tem que colocar para chegar a uma quantia mínima de dinheiro. Não é fácil. Eu estava falando agora há pouco, tem que ter mais de 80 mil visualizações em cada vídeo para a pessoa conseguir ganhar todo mês. É por isso que as meninas lá pedem, não tem outro jeito. Eu estava tão desanimada, gente, agora eu já me animei mais. Muito obrigada, viu? O Tripé, o outro também, que é... O Tripé deu dois superchats. Quem era o outro, gente? O dele também ficou aqui, o dele foi um azul também. Um stick azul também. Isso aqui é um stick, não é? Eu vou tirar o print do stick. Esse aqui é... Não, o Divo Costa deu um superchat de R$2, Divo Costa. E você também deu de R$2 agora. Uau! Gente, agora é superchat. O outro era o Super Sticks. E também tem o Valeu Demais, que eu ganhei de um rapaz que ele é membro agora do canal. Dois, né? Eu já tenho dois membros. Agora eu vou olhar se entrou mais. Nesse canal aqui eu tenho dois membros, gente. Eles entraram, acho que foi mês passado, se eu não me engano. E eu não tinha visto. Aí eu fui lá dar uma olhada, ele deu um valeu demais no vídeo, por isso que eu vi ele. Nossa, eu coloquei na minha comunidade, vou colocar o tripé e todos vocês amanhã, tá bom? Gente, muito obrigada. Deixa eu ver aqui uma coisa. Depois eu vou dar uma olhada, eu vou tirar o print com vocês, tá? Eu vou lá, gente, eu já volto fazer minhas coisinhas aqui e eu volto já já. Ô, Sayuri, você tá aí, Sayuri? Me dá um oi aqui, Sayuri, já volto. Ai, que maravilha. Gente, esse meu microfone valeu muito a pena comprar ele. A Josi me deu sorte mesmo, vendo a minha live me deu sorte. Eu acho que eu vou colocar um brinco. Eu tava até desanimada. Hoje cedo eu lavei o cabelo. Vocês vão ficar me ouvindo porque eu tô de microfone, viu? Eu lavei o cabelo hoje, a tarde tá, até agora tá úmido. Vocês viram, eu coloquei esse óleo reparador de pontas. E eu acho que eu vou fazer umas luzes, porque eu tô muito assim, enjoada. Muito, você sabe quando a pessoa enjoa da cor do cabelo, do corte. Eu já cortei várias vezes, não muda muito. Eu só não gosto de colocar essas coisas que as pessoas põem de piercing. Eu nunca fui disso. Desde cedo, nunca gostei de piercing. Nunca gostei dessas coisas. Piercing, esse tipo de coisa assim, eu nunca gostei. Tatuagem também nunca gostei, não. Já pensei em colocar, mas eu nunca gostei muito, não. Porque eu acho que... eu não sei se ia me arrepender. Não sei por que eu nunca gostei. Olha, quando eu não tinha nem cabeça, nem juízo, eu não gostava. Gente, às vezes eu esqueço que eu tô com o microfone, entro em vários locais da casa e vocês vão me ouvindo. Hoje eu comi bastante, hoje eu fiz um arroz carreteiro. Um arroz carreteiro fiz também... Não, eu comprei... feito dois, acho que três pedaços de bife a rolê. Na verdade, nem era para mim, porque hoje eu comi peixe, né? É mais porque minha filha, ela gosta mais assim, porque senão ela não come. Ela foi para casa da amiguinha dela e ela... Lá ela comeu uma torta de frango. Ela comeu muito pouco aqui quando ela chegou. Ela chegou aqui 9 e pouco. Não queria vir para casa, queria ficar lá com as amiguinhas. Então, ela e as 3 amiguinhas dela. Aí eu pedi vídeo, ela mandou, a mãe dela também mandou.
Aí eu deixei ela ficar lá um pouco. Aí ela comeu pipoca, tomou guaraná com as meninas, assistiu o filme, elas brincaram lá. Ficou à tarde até quase que ela. Eu falei, meu Deus do céu, 7 horas era para eu ter voltado para casa. Ela ficou lá até as 9, ficou me enrolando lá, ficou até as 9 horas. Gente, eu tô tomando água, uma sede. Deixa eu voltar aqui. Nossa, eu tô muito feliz. Filha, tem que desligar o seu celular, viu? Você ligou agora? Eu tirei do carregador, você colocou de novo? Ela tá com susto, tá aparecendo lá na câmera. Acho que você não tá aparecendo, não. Acho que não. Akira joga. Akira, bem-vindo, Akira. Que é isso? Do nada, uma foto cabulosa. Que foto? Que foto, Akira? Que foto cabulosa? Eu não tô vendo. Aonde que tem uma foto cabulosa? Ei, Akira. Do nada tu está vendo. Não. Meu Deus do céu, agora que eu vi. É verdade, meu Deus. Que é isso, tripé? Meu Jesus amado. Eu vi. Menino do céu, agora que eu vi. E eu ainda dei para ele, eu gostei, ainda falei muito obrigada. Tripé! Que é isso? Você viu, Akira, que horror? Oh, meu Deus do céu, eu tão feliz. Será que se eu remover, eu perco? Ah, isso deve ser fake daquele homem, será que não? Ele fez esse fake? E tá fazendo isso comigo? Ou é aquele pessoal louco daqueles locais lá? Meu Deus. Então, negócio horrível. Tripé, você é horroroso, viu, Tripé? Como é que você pode? Só o Divo, deixa eu ver o Divo aqui. O Divo Costa não, peraí. Menino. Ah, o Divo Costa é uma pessoa. Só o Divo Costa que eu vou tirar o print com ele. O Divo Costa, ele tem canal. Divo Costa! Muito obrigada, viu, Divo Costa? Ele tem canal. Vou colocar ele até na moderação depois. O tripé eu vou tirar. Eu vou remover. Ai, Divo, o tripé, seu lixo, feioso, horroroso. Tira essa foto daí. Ah, isso aí deve ser um cara que me persegue, que fez isso. Invejoso. Tem graça nenhuma. Horroroso. Eu apaguei o que ele colocou, aí eu acho que vai sumir. Só vai ficar o Divo. Divo, sim, ele foi verdadeiro. Divo Costa, ele deu R$ 2. Ele tem canal. Ô, Divo Costa, eu vi o seu canal, viu? E agora tá aparecendo? Esse cara aí que colocou esse negócio aí é o invejoso que me persegue. Ele deve estar com os machos dele no WhatsApp combinando pra fazer isso comigo, porque ele é gay. Ele é uma bichona. Isso aí foi ele. Com certeza foi ele, com os outros gaysão lá. Tem graça nenhuma, viu? Eu não vi. Gente, eu não vi. Você acredita que eu tô tão assim, tão dispersa? Eu não vi nem foto. Ainda cantei com a Josi aqui. Tem que escolher uma foto pra membros. Agora, os meus membros são pessoas assim, muito. Um tem um canal
O outro não, o outro ele me acompanha faz tempo. Agora, esse cara, essa pessoa aí que veio. A gente sempre tem esse tipo de lixo, né? Sempre tem esse tipo de lixo. Mas o importante é que ele gastou o tempo dele aí, né? Fez isso aí. É um fã reprimido, né, gente? Isso é um fã reprimido. Não tem problema. Ele que perdeu o tempo dele, né? De colocar isso aí achando que tava fazendo graça, que tava aparecendo. Mas o Divo, ele tem um canal sim, aqui, ó. Fui no canal dele. Eu vou tirar print só com o Divo, viu? Esse que é o tripé perdeu tempo. Ele não sabe mais como me atingir, tá fazendo isso aí. Cara, mandou. Ô, Mitch, o que que você colocou aí? Peraí. Ah, não foi nada demais, não. Beijo para vocês. Muito obrigada por ter avisado, Akira. Deixa eu ver aqui no Akira. Gente do céu, Akira tem vários joguinhos. Ah, esse cara que colocou isso é um lixo. É uns haters que tem aí que fica fazendo essas coisas aí, Lolita. Dá para ver ainda esse negócio? Vou atualizar aqui para ver. Deixa eu ver se ainda dá para ver. Sumiu, não dá? Não sumiu, gente? Que eu atualizei aqui, sumiu. Só ficou o Divo. O Divo vai ficar. E ele tem canal aqui, quer ver? Eu vou lá no canal dele. E para o canal. Ele canta dois objetivos. Ele canta, tem várias músicas aqui cantando. O Divo Costa, se você quiser vir qualquer dia cantar aqui no meu canal, tá convidado, viu? Menos esse tripé ridículo. Não, isso não se faz, viu? Essa foto que você fez, não. Me der super chat com uma foto dessa. Meu Deus do céu. Eu, hein? Horrível, não gostei. Achei horroroso sua foto. Sabe, uma coisa assim, horrenda. Até ânsia de vômito. Não é assim que se aproxima de ninguém, viu? Não gostei. Só por causa de uma coisa dessa, eu prefiro ter. Nossa, eu não preciso disso. Eu gosto que as pessoas me presenteiem, eu fico muito feliz quando as pessoas me presenteiam e tudo mais. Só que, de bom agrado, de bom coração. Não dessa forma com essas fotos horrorosas, não. Mas sempre tem um louco aí, mas ele perdeu o tempo dele, é um fã investido, fez isso aí, mas ó. E aquele Roberto lá, cadê você, Roberto? Volta aqui. Ou será que você é amigo do outro lá? Quem é esse Roberto, será, hein? Que falou que era da. Que é do setor jurídico, trabalha no setor jurídico. Roberto, eu tenho uma equipe. Conheço uma equipe de advogados, duas equipes de advogados de Ribeirão Preto, especialista nesse tipo de crime que você nem imagina. Se vocês soubessem, é que eu não falo muita coisa aqui. Tem uma mensagem aqui que está para análise. Sei o que é sexy, que é isso? Retida para análise, eu não sei porque não tem nada a ver, isso aí não tem nada demais. Sexo, essas coisas assim, não tem nada demais, né? Deixa eu ver se escrevi isso. Hi. É, não tem muito a ver porque que foi assim, não. Ai, gente. Escrevam aí alguma coisa. Lolita, Mina. Mina é japonês, esse seu nome que você colocou? No canal aqui, deixa eu ver aqui. Ah, é só uma foto, não tem nada nesse canal. Nome falso também. Gente, eu vou fazer as minhas coisinhas aqui, tá? E torno a falar, fico muito feliz em receber super chat, super sticks, em receber também o Valeu Demais, eu já recebi também nesse canal. Em alguns vídeos eu já recebi de um amigo, um rapaz que me acompanha aqui de muito tempo, de bom grado, ele me deu
Valeu demais em vídeo e também em shorts meu. É normal, gente, é do trabalho do YouTube isso. Isso aqui é para todos, senão a plataforma não colocaria isso. Agora, tem pessoas recalcadas, tem pessoas invejosas, pessoas doentes. Em tudo que é lugar existe isso, principalmente na internet, onde as pessoas se escondem, né? Os covardes não colocam o rosto, ou se colocam, se ficam... moram muito longe, nem no Brasil moram, com medo de processo, outros ficam escondidos atrás de fakes. Então, gente, são tudo gente covarde, porque aqui na vida real, eu duvido que uma pessoa chegue até a gente aqui, pessoalmente, e faça essas coisas que fazem na internet, aqui por debaixo, da, assim, escondido. Não faz, gente, é impossível. Aqui, não, na vida real, não existe isso. Na vida real, as coisas são muito diferentes. Então, isso já me deixa extremamente tranquila. O outro veio com dar mais R$2 só com uma foto horrorosa. Meu Deus do céu. Eu não acredito que a pessoa tem que estar passada de fazer uma coisa dessa. É uma piada. Ainda achou que eu ia ficar assim, sabe? Que eu ia ligar para isso. Arrumar aqui o negócio. Aí aqui tá caindo a oração aqui pra mim, o Fábio Teruel. Abriu bem pra mim aqui. Eu tô gostando muito de ver orações. É que abriu aqui bem no meu rosto, gente, o vídeo. Deu até uma clareada aqui, ó. É que abriu aqui o... um vídeo aqui. É que o microfone não estava ativado do player. Tem muita gente recalcada aqui. Muita gente invejosa. Mas eu gostei que você pagou. Eu gostei de ver você pagando. Gente, tá? Gostei pra mim aí, as pessoas que estiverem chegando, por gentileza, meus amores, me negostei, tá? Deixa um like aqui pra Nath, deixa o seu gostei aqui, que é o seu feedback também. O seu feedback, gente, é o seu gostei, os seus comentários, tanto na live como em vídeo, shorts, tudo isso é um feedback para que o YouTube saiba, né, que se vocês estão gostando, o que vocês pensam, e eu também. Eu preciso saber o que vocês pensam, sem ser hater, obviamente, né, gente? Porque os haters, só se for daquelas éguas e daqueles boiolão lá. Que comentário ruim é só dos boiolão e das egonas. O objetivo da live são vários, meu amor. Principalmente monetização, porque esse é um trabalho para o YouTube, se você não sabe. Esse é o objetivo, que pergunta imbecil, não é, Márcia Sá? Eu acho que você é meio lesada das ideias, não é, minha querida? Não é possível que você... Olha, perguntas idiotas, respostas cretinas. Não tenho paciência, meu amor. Você nunca leu, você não sabe para que serve o YouTube? Nunca te falaram? Você nunca se passou pela sua cabeça, não? Isso o que, Dream Life? Isso o que, meu amor? Eu não sei, o que você quer saber? Isso o quê? Me fala. Enquanto você vai digitando aí, processando os dados, eu vou pegar um prendedor de cabelo, tá? Seja muito bem-vinda, Márcia Sá, que fez a pergunta. Dream Life também, tá? Se vocês não querem respostas, não façam essas perguntas imbecis, né, gente? Porque todo mundo sabe. Gente, tomara que não seja lá das éguas. Eu tenho que falar assim para um público que é hater. Umas 4 éguas que fica perseguindo a mim e outras pessoas também. E um cara viadão, chefe dos gays, né? O Boiola. Clóvis Bornais. Ele e um monte de viadinho. Fica lá, uns 4 bichinhas, umas éguas. Umas éguas velhas, caindo os pedaços, e ele. Todos os comentários são fakes do Clóvis Bornais. E das éguas que acompanha ele lá do prostíbulo. Liberty. Liberty.
Ishi bilish. Eu te amo. I love you. I love you too. Não seria ishi bilish? Você está falando alemão? Não é ishi bilish? Eu, hein? Vou ter que ensinar para você até como digitar o alemão, né? Não é possível. I love you too. I love you too também, viu? O que é isso? Mal educada, entrei e pergunto. Ué, mal educada foi você. Márcia Sá, você é muito mal educada de me fazer essa pergunta. Qual o seu propósito também com a pergunta tão óbvia dessa? Mas seja bem-vinda, viu? Se você não é daquele grupo de hater, tudo bem. Seja muito bem-vinda. É que eu senti uma pitada de sadismo nessa pergunta, entendeu? Sadismo não, de uma coisa meio irônica. Porque quando a pessoa digita uma pergunta assim, eu sei quando a pessoa está sendo irônica, entendeu? Não sou mal educada, é porque eu senti uma ironia. Porque é uma pergunta muito óbvia. Então, como você foi um pouquinho irônica, eu achei esquisito você já entrar, você não me deu boa noite, você não me desejou uma boa madrugada, você não entrou assim, sabe, com educação. Então, quando a gente não tem educação com alguém, é normal que a pessoa não seja educada com a gente. Porque quando a gente é educada com alguém, a pessoa também é com a gente. Se você tivesse entrado aqui e falar escrito boa noite, eu te daria um boa noite e umas boas-vindas, mas agora estou te dando. Seja bem-vinda, viu? Conforme for, porque Deus sabe o que faz. Até aquele que me deu um superchat com uma foto horrorosa, ele me ajudou sem perceber. Então ele perdeu o tempo dele, ele sem perceber, um recalque, um recalcado. Dream Life, boa noite. Ô, Dream Life. Ah, ela estava lá em cima, lá. Boa noite, seja bem-vindo, se inscreva, deixe um like. Ô, Márcia, espero que você não fique chateada, viu? Eu não sou mal educada. Deixa eu só atualizar aqui o canal, que eu entrei com outro canal. Peraí. Gente, vai se inscrevendo, deixa like para mim, deixa seu feedback para mim, meus amores. Eu gosto tanto de vocês, dá tanto trabalho aqui para vir aqui. Olha o horário que eu estou aqui com vocês, conversando, tirando o meu tempo para vocês. Eu poderia estar dormindo, né? No entanto, eu estou aqui com vocês. Eu gostaria que vocês me dessem, sabe, mais valor. Eu fico muito triste quando as pessoas não dão valor pelo que a gente faz por elas, né? Eu gosto tanto de vocês, o meu público. Eu sou apaixonada por vocês, vocês são minhas paixões. Só que, olha, tem pessoas, gente, que entra para fazer maldade, não é o meu público, não é as pessoas que estão aqui comigo, que conversam sempre. É umas pessoas que se juntam para fazer maldade, entendeu? Aí a gente fica de olho para saber, porque eu já vou ocultando esse tipo de gente que eu não quero no meu canal. Mas você fez uma pergunta assim porque você foi um pouco irônica. Eu percebo, porque eu tenho que me defender aqui de um grupo que faz de hater. Então, eu percebo quando uma pessoa é irônica, até quando ela digita. Quando ela faz uma pergunta nada a ver com nada, que ela já sabe que ela está sendo irônica, ela espera que vá tirar a pessoa do prumo. E tem muita gente que faz isso aqui. Foi por isso que eu respondi dessa forma, entendeu? Nada pessoal, nada contra você. Teve até um rapaz aqui falando que é do setor jurídico também, ele já até sumiu. Eu acho que ele é de um local aí, de uma rede aí, de doido, e tá fazendo isso aí. Eu não sei, mas tudo bem, ele é bem-vindo aqui. Eu me diverti bastante numa live com ele, que ele participou, ele e outra pessoa lá, ele é bem-vindo. Não tenho nada contra ele, não. Só que assim, tudo tem limite, né, gente? Aquele que me deu o superchat e colocou aquela foto, eu achei estranho demais aqui. Mas descobri que ele perdeu o tempo dele. Agora o Divo lhe mandou o superchat e ele tem canal e ele é cantor. Bom.
Deixa eu ver se está aparecendo lá, Inara. Acho que não. Só a cadeira mesmo. Madrugada. Deixa eu colocar aqui o meu... colocar esse bicarbonato de sódio. Vou colocar aqui no negócio aqui. Olha lá fora e não te vejo e volto a chorar. Eu vejo o seu rosto. Gente, eu tô colocando aqui o... tô aqui na cozinha, viu? Peguei o microfone, vim na cozinha. E eu tô colocando aqui um bicarbonato de sódio num recipiente. Vou levar aí para vocês verem na câmera. Ó. Tá vendo? Ó, tô colocando aqui do Edu Guedes. Eu vejo o seu rosto sorrindo e tento te abraçar. Não é você. Gente, lembrei da música Madrugada, da Stephanie. Antes dela se tornar evangélica. Pronto, já coloquei aqui, vou guardar. Isso aqui já estava até vencendo. Eu vejo o seu rosto sorrindo e tento te abraçar, não é você. Ai, nossa, eu adoro produzir, eu gosto de produzir. Colocar o lixo lá fora. Opa, quase caí aqui. E minha filha apareceu ali. Não é para ela aparecer, que ela tá dormindo. Bom dia. Bom dia, meu povo. Matheus e João. Bom dia, Matheus e João. Bom dia. Dream Live, você saiu, você colocou um monte de pontos de interrogação. O que que é Dream Live? Pronto. Bom dia, Dream Life. Seja bem-vindo ao meu canal, viu? Estou aqui interagindo com o pessoal, conversando um pouco com vocês, tirando aqui um pouco do meu tempo, vou fazendo algumas coisas aqui até o sono chegar. Daqui a pouco o sono vai chegar. Tá chegando já. É que hoje eu fiz muitas coisas, tirei um cochilo durante o dia. E amanhã
tenho muitas coisas para fazer. Semana toda eu tenho compromisso, aí eu vim hoje também aqui para conversar com vocês. Eu estou vindo, gente, só quando eu tenho um tempinho. Aí, como eu sei que não vou ter muito tempo, aí no horário que eu tenho, assim, pode ser qualquer horário. Eu venho, ligo minha câmera aqui, pode ser vídeo, pode ser live. Então, como a live é só ligar e conversar, é mais fácil, né? Então, nem vou esperar, assim, eu tenho que esperar meu cabelo secar para dormir, porque senão eu vou ficar muito gripada amanhã, eu já tô com alergia, já. Ai, eu acho que eu vou colocar alguma coisa, assim, peraí. Oi, Fampê. Tudo bem com você? Pode ficar interagindo. Seja bem-vindo ao meu canal. Espera aí que eu vou prender um pouco aqui o cabelo. Gente, veio uma pessoa com nick de tripé, me deu um superchat só de R$2. Bem pouquinho, com uma foto horrorosa. Além de ter ido só R$2, é uma foto dele horrível. Eu não me importo que seja R$2, né? Não é esse o problema. Gosta? Que bom. Peraí. Eu também gosto de ler a Bíblia. Pronto. Agora vou colocar ao lado Sim, acredito. Se a gente não acreditar em Jesus Cristo, fica difícil, né? Sem fé, não tem nem como a gente viver direito. Vai acreditar no quê? No ser humano, nas pessoas, no que é errado. A gente tem que... Tudo tem um criador. O relógio tem um relojoeiro, tem uma pessoa que fez. O avião tem um aviador, Santos Dumont. Então, Deus existe, nós também temos um criador. Tudo tem um criador. Esse é você aqui nos shorts? Tá engraçado, nossa, gente, tô... Minha cara de quem tá com vontade de rir, tá vendo? Já vou deixar tudo preparado para amanhã. Eu já deixei um peixe também para amanhã, gente. Já tenho uma salada também. Amanhã não tem muita coisa para fazer, só arrumar aqui o banheiro, né? Lavar o banheiro. Vou pedir para minha filha lavar. Já tenho peixe para amanhã. Quem gosta de carne, né? Eu prefiro comer peixe nesses dias assim. Esse nick que chegou é muito estranho. Desculpa, tá, mas eu tive que te silenciar porque você está sendo muito inconveniente, mas faz parte daqui. Você nem me conhece, talvez, né? Entrou por acaso. Ai, gente.
Entrando um povo estranho, né, nas lives ultimamente. Principalmente esse horário, mas tudo bem. Não tem problema. Tem uns canais aí que fica falando, meu Deus. Que vivem de mim. Deixa eu olhar essa castanha aqui. Ai, já nem sei mais o que pensar. Deixa eu ver se meu microfone tá descarregando. Deixa eu colocar mais copo aqui, pegar uma água. Eu vou fazer essa hora aqui, conversar com esse pessoal e eles. Deixa eu demorar aqui. Ainda entrou uma foto horrorosa do cão. Meu Deus, tá me dando alergia. Ah. De uma vez por toda. Soy mais forte sola. Tá dormindo, filha? Tô vendo você. Cansaço, né? Como é que você gastou bastante energia? Já não me arrependo del passado. Sei que tempo alto lá. Oi, Matheus, não aconteceu nada, por quê? Ah, eu tô chateada com algumas coisas, assim, mas é coisa minha aqui que eu tô pensando. Tava pensando aqui comigo sozinha mesmo. Eu fui lá jogar o lixo lá fora já. 5 da manhã eu jogando lixo lá fora. E não é só eu não, tem muita dona de casa fazendo as coisas. Já fui jogar o lixo ali fora. Minha filha tá dormindo. E... Nossa, meu cabelo prendi aqui, não secou ainda, eu preciso dormir. Amanhã eu acabo de arrumar. Amanhã não, hoje, né? Gente, feliz Páscoa para vocês. Eu não sei quantos minutos eu já estou aqui. Acordou nesse instante, Matheus. É Matheus e João, duas pessoas? Ah, eu tô com 1h30 de live, eu acho que já tá bom, né, gente? Ah, foi bom, gente. Eu desejo uma feliz Páscoa para vocês. Matheus e João, feliz Páscoa para vocês, para toda a sua família. É só Matheus? E por que tem o João? E por que você colocou o João? Então, gente, eu vou desejar uma feliz Páscoa para vocês, feliz domingo de Páscoa para todos. Para toda a família de vocês também, que vocês reflitam, façam bastante oração, tenham um domingo maravilhoso.
João é seu irmão. Ah, entendi. Um beijo para o João também. Fala para o seu irmão se inscrever aqui também. E muito obrigado pelo super chat, tá, gente? Eu não me incomodo que pela quantia, mesmo sendo R$ 1,99, R$ 2, não me incomodo. O que o Divo deu, eu amei. Ele tem um canal, eu fui olhar lá. E o outro que veio, que não tem canal, e colocou uma foto horrorosa para fazer gracinha, eu não vi. Que deu dois super chat também, né? R$ 4, também agradeço pelos R$ 4. Embora, meu amor, eu não queria falar isso, porque todo dinheiro é bem-vindo, né, gente? Até esse pouquinho aí, eu não vou desfazer, né? Mas quando é de coração, eu gosto muito mais, igual do Divo. O do Divo, eu agradeço muito. Agora, o seu, que veio com o nome de Tripé, com o nickname de Tripé, e colocou aquela foto pornográfica, sabe? Não foi legal, sabe? Foi uma coisa ridícula, meio feio mesmo. Mas você é um fã incubado, né? E da próxima vez, tenta dar uns R$ 100, pelo menos, para que eu compre um creme, sabe? Desses aqui, que eu vou mostrar para você. Tá? Para mim comprar o meu chocolate, eu como, eu gosto desses aqui, entendeu? As minhas coisas aqui, olha aqui o meu chocolate, esse aqui, eu amo esse tipo de chocolate. Para que eu possa comprar, me manda um super chat, ou um Pix, um chip, né? Como o pessoal fala, para não falar Pix. Para que eu possa comprar desses aqui, tá? Porque R$ 2 eu acho que não paga, né? Nenhum desse aqui. Então, eu acho que você deve se tocar, não é, Tripé? Não o outro. Né, Tripé? Você deve se mancar, né, querido? Porque uma pessoa como você não tem nem vez na minha vida, né, meu amor? Pobrinho demais. Não queria, não é com as outras pessoas, isso aqui é pro Tripé. Que veio aqui bancar o engraçadinho. Os meus perfumes, meu amor, também, olha, não paga nem uma gotinha dele, tá? Esses seus R$ 2. Muito pouco, querido. Muito pouco, muita palhaçada para nada, viu? Então, meu amor, vê se você se manca, tá? Vê se você te enxerga. Não é com você, não, Matheus. Estou falando com um cara que veio aqui e colocou uma foto pornográfica para que o meu público visse. Cara ridículo, horroroso, sem noção. Que em plena Páscoa vem fazer uma coisa dessa. Sim. Me humilhou, sim, né? Quem? Eu não te humilhei, não. Não é com você que eu tô falando. Ele trocou meu nome sem me pedir. Ah, tá. Agora que eu tô entendendo. Aí ele já tá dormindo porque... Ah, entendi. Então, mas eu tô falando aqui com outra pessoa. Não tô te humilhando, não. É que veio duas pessoas e me deu super chat, sabe? Uma pessoa deu de bom grado. E eu apaguei o que o outro escreveu, olha só. Isso aqui acontece porque tá entrando cada tipo no chat. Divo Costa me deu um super chat de R$ 2. Eu vou tirar o print e colocar na comunidade, mesmo assim, gente, porque a gente tem que valorizar as pessoas, né? E o outro, um tal de Tripé, veio com a foto pornográfica e deu um super stick de R$ 1,99. Né? 1,99, né? Tipo Borinho, aquele amigo do outro lado. Achando que é engraçado. E não acha a mínima graça nesse tipo de gente. Ó, olha a minha risada. Ó, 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 ó. E ele depois deu um superchat de R$ 2. E eu tô falando para ele, a foto dele é horrorosa, ridícula. E ele acha que bancou engraçadinho. Estou falando que ele é muito pobrinho. Ele não dá para comprar um bombom dos bombons que eu como. Coitada, eu fui super gentil, achando que era uma pessoa legal. Quando o menino entrou aqui, me mostrou a foto pornográfica horrorosa no meu chat. Isso não tem a mínima. Não tem graça, ele é um palhaço ridículo. É um fã incubado, acha que tá fazendo graça, pateta. Horroroso você, meu querido, que veio aqui. Não tem a mínima graça. Você é muito pobrinho. Nem para me dar R$ 100 para pagar esse mico King Kong que você pagou aqui no meu canal. Você pagou pau para mim, entendeu?
Veio aqui literalmente falando, você é um fã incubado, perdeu o maior tempão para fazer graça no meu canal, querendo aparecer. Provavelmente tem um grupinho de palhaços, de idiotas, que ficaram no WhatsApp, blé, blé. Ai, eu vou no chat dela, olha o que eu vou fazer, olha a minha foto, ai, ela vai surtar. Não vou, meu bem, você só perdeu o seu tempo porque você é um idiota completo. Tá? Para você, o meu desprezo, tenho pena de você. E da sua cordinha aí de palhaço, tá? Tinha que ser babaca como você para fazer isso. Tinha que ser um babaca como você. Esperar o quê de um idiota desse, né, gente? Esperar o quê? Então, eu vou ficar com os seus R$4, tá? O que, que eu vou comprar com os seus R$4? Não dá para comprar nada. Ah, eu acho que eu vou deixar ele lá no cantinho para juntar os $100, né? Pelo menos dá para ajudar nisso. Porque para comprar não dá para comprar nada. Acho que não dá para comprar uma bala hoje em dia, né? Além disso, você é um bolso furado. Um frouxo, que nem dinheiro tem para dar um superchat, nem de R$100. Ah, além disso, eu te agradeci, fui educada e você fez uma coisa dessa, para você ver como você é baixo, para você ver como você é um cara plebe, um cara... Nossa. Ai, Matheus, eu também gostei muito de você. Não, ele não é um palhaço, ele não é idiota? Gente, eu tenho certeza... O Matheus, que ele ficou lá no WhatsApp assim, ai, eu sou tão engraçado, falando pro amigo dele, veja o que eu vou fazer. Eu vou lá colocar uma, essa foto do Amanjubana, eu vou fazer uma piadinha. Que outro? Ai, que engraçado, deixa eu ficar vendo, ele fez isso, é um idiota. Eu já sei tudo que ele fica fazendo lá, um palhaço, achando que isso é bonito. Nossa, como você é ridículo, Carmen. Nem um menino de 5 anos faz isso que você faz. Para ver no superchat, né? Ah, ele fez isso, ele achou que estava arrasando. Agora ele tá com a cara de bunda, assim, ó. Ele tá assim lá com a cara de bunda. Não deu certo o seu plano, meu querido. Olha, eu tô rindo da sua cara. O chat azul. Não esquece, a Natinha agradece. E agora, sabe o que eu vou fazer? Eu vou tirar um print só com o Divo, tá? Vou tirar o print dele e coloco na minha comunidade. Você? E você vai ficar com o quê? Com nada, com o meu repúdio, meu desprezo, tá? Está proibido de entrar aqui no meu canal. Esse negócio de você dar um 99, já até desconfio de que corja você seja. Fora que o Roberto entrou aqui, né, Roberto? Eu te recebi no meu espinhage lá. Conversei com você, nem que você estivesse mentindo, Robertão, né? Eu nem liguei, me diverti a beça naquele dia que você foi lá com o outro lá. Mas, enfim, gente assim é muito infantil, muito ridículo. Você é tudo palhacinho. Tudo menininho assim, desprezível, sabe? Que, olha, se vocês passarem na rua e falar comigo, vocês vão fazer xixi nas calças, porque eu deixo vocês lá no chão. Todos esses carinhas que não tem, sabe, não tem um mínimo de maturidade. Ridículos. Com uma mulher como eu, vocês não vão se dar bem, entendeu? Eu vou deixar vocês abaixo do chão. Babacas. Otários. Manda os R$100, né? Pelo menos se eu tivesse mandado uns $100. Reais já é razoável, acho que já dá para comprar uns bombons, né? Quem sabe um hidratante pro meu cabelo, que é caro os meus hidratantes. Então, meu amor, R$2, mas tudo bem. Oi, Lucas. Bem-vindo, Lucas. Bom dia, boa madrugada. Que horário é aí, gente? Eu nem sei que horas é aí. Queen quer confirmação. É isso aí. Ai, Lucas, só você mesmo. É isso aí. Eu estou fazendo... Eu quero é confusão. Ah, é mesmo. Agora eu me lembrei. Por que você me lembrar, Lucas? Minha, suas bolas, seu... Eu quero é confusão. Tripé se deu malzão. Tripé, ó, tripé. O que você fez, ó? Crianção. Tripé, você que veio com essa fotinha, vem aqui conversar comigo pessoalmente. Obrigada. Até reiniciando aqui. Olha, fazendo ingênuo. Gente, o que é isso?
Não estou entendendo nada. Foi quando o cara caiu na minha rede, eu falei: o que que é isso, meu querido? Você está achando que Nath é bagunça? Claro, Lucas, você acha que ia deixar barato? E eu fiquei assim, fazendo ingênua, né? Ali ingênua. Olha os olhinhos brilhando, ó. Assustada, né? Eu tô assustada. Aí quando ele cai, eu... Oi, Vingador, seja bem-vindo. Ai, gente, eu não me aguento não, viu? Aí ele veio aqui achando que eu ia pirar, que eu ia surtar, né? Fui deixando, dando corda até ele se enforcar. Aí eu pensei assim, o que é isso no meu rosto? É deboche. Viu aquele lá que deu em 99? Eu já conheço o seu procedimento. Eu quero é confusão. Agora o Lucas me fez lembrar dessa música. Não tira essa música da minha cabeça. Matheus, bom dia. Gente, interajam aí, tá? Já volto, tá bom? Eu queria falar mais coisas para aquele cara lá que colocou aquela foto, mas ele não merece nada. Então, meu desprezo vai ser a resposta dele. Ele perdeu todo o tempo dele precioso, né? Porque ele é meu fã incubado. Com certeza ele deve estar aí me assistindo aí, chorando. Porque ele jamais teria coragem de me encontrar pessoalmente, Nath pessoalmente, de pé, frente a frente, conversar comigo. Ele ia fazer xixi nas calças, todinho, assim, na minha cara, assim, ó. Eu ia fazer ele fazer xixi nas calças, porque não é homem, não. É um borra-botas. Olha, ele ia ficar com dor de barriga e fazer xixi na roupa. Fazer ele... Eu ia falar uns negócios para ele se mijar na minha frente, fazer questão. Precisa falar mais, não. Exatamente, Matheus. Espera aí, gente, que eu já volto. Só vou colocar aqui para vocês não ver minha filha. Para alguém. Vocês não, né? Vocês podem ver. Para as pessoas que alguém entrar aqui, hater, essas coisas, que ela tá dormindo, ela tá super cansada. Espera aí, já, eu já volto. Ô, Lucas, um beijinho para você. Eu quero é confusão. Então, bem. Que aguenta suas bolas, seus. Ai, meu Deus, gente, eu tô aqui, viu? Eu não tô aí, não. Tô aqui na cozinha. Escapo na braboleta. Eu acho que eu vou tomar um café. A Josi fazendo os ovos. Cuidado para não quebrar o seu ovo, hein, Josi? Não quebra o ovo, não. Só falta a Josi aparecer e dar um grito, não. Quebrei meus ovos. Tô que tô, hein? Também, meu Deus, esse horário aqui. Eu quero é confusão. Olha, o Tripé tá achando que Nath é bagunça. Tripé, volta aqui, Tripé. Vou pegar meu Bob Liz. Vou fazer um Bob Liz ao vivo qualquer dia desse. Deixa eu pegar meu Bob Liz aqui. Vou deixar aqui. Para amanhã já fazer meus cachos. Eu vou fazer metade de um jeito e metade de cachos. Olha, encontrei os negócios meu antigo aqui. Brincos de coisa. O que é isso no meu rosto? Ai, o Lucas com essa tcheca dele. Lucas em tcheca. Checa com checa, balança essa verga. O meu nome é Nath Bundy e eu tenho uma peteca. Se tu não acredita, vou mostrar para você. Mas quando eu mostrar, você vai ter que lamber. Não vem com desculpinha, não vem com piadinha. Gente, eu tô procurando aqui meu Babyliss pra fazer os cachos na ponta. Não vem com piadinha, não vem com desculpinha. Eu faço o que quiser, porque acho eu tá suebo.
madrugada, olho lá fora e não te vejo e volto a chorar. Eu vejo seu rosto sorrindo e tento te abraçar, não é você. Não é você. Ai, meu Deus. Ai, ai, meu Deus. Eu queria tanto. Acho que eu tô com mais de uma hora na live. Gente, tem alguma live por aí que eu possa sair depois dessas? Alguém vai abrir live? Eu vou terminar a minha. Queria terminar algumas coisas aqui. Olha o tanto de brinco, gente, que eu vou ter que arrumar. Eu quero é confusão. Eu quero é confusão. Eu quero é confusão. Parou. Parou? Close de Nath, meu amor. Close de Nath. Close de Nath. Olha o tanto de brinco que eu tô arrumando aqui, ó. Eu amo brinco assim. Quem quiser me presentear também, já pode ir anotando, tá? Eu amo brincos assim, gente, ó, nesse estilo aqui. Tá vendo? Ó. Argolas. Olha esse aqui, ó. Pura prata, gente. Com ouro branco. Esse aqui, ó. Ouro. Esse aqui, ó. Também lindos, ó. Eu amo desses formatos aqui. Aí eu tô arrumando aqui, pessoal, para usar amanhã qual desses aqui. Eu tava vendo aqui no site, eu vou comprar esse de argolinha. De três furos aqui, vou colocar dois aqui e um aqui. E vou comprar para a Inara também. O dela eu vou comprar. Eu fico bem mais com essas cores aqui, gente, ó. Ouro branco ou prata, fica bem melhor para mim, ó. Eu acho lindíssimo para mim esse tipo aqui. Esse aqui, ó, é ouro. Tenho há muito tempo. Eu amo esse estilo aqui de brinco, ó. Só que eu vou comprar esses também. Argolinha aqui para trás, tá vendo os outros furos aqui? Ó, eu vou comprar para cá também. Eu coloco bolinhas, eu vou comprar pequenininho. Esse aqui é de ouro, eu gosto, mas nesse tamanho aqui é a minha preferência. Olha que bonito, ó. Eu acho que eu vou ficar com esse para amanhã, ó. Tô escolhendo aqui ainda. Aí vou fazer um penteado, né? Olha, fica bonito. Tá vendo? Fica lindíssimo. Acho que eu vou usar esse aqui amanhã. Aí eu tô arrumando aqui os brincos também. Já tô... Eu não consigo, gente. Se eu não me sentir produtiva, eu não sei o que acontece. Eu tenho que ser produtiva. Se eu não fizer alguma coisa, eu fico até outro dia de manhã, até eu conseguir falar assim: olha, hoje eu fui produtiva, eu fiz várias coisas, eu tenho que terminar alguma coisa. Nem que eu tenha que deixar o restante para amanhã. Olha que lindo esse. Olha, gente, essa cor desse brinco, esse brilho dele. Lindo demais, gente. Olha, ele até espelha. Ele reflete, ele é muito lindo esse aqui, ó. Então, eu tô com todos esses aqui. Tem outro também, porque voltou pérolas, está na moda novamente, né? Aí eu tenho desse aqui com pérolas, lembrei. Isso. Eu tenho com pérolas. Eu vou juntar todos aqui e amanhã eu escolho todos nesse estilo, porque eu amo esse estilo de brinco. Ó, esse aqui, gente, ele já não é uma coisa, tem que limpar ele. Esse aqui, ele já não é, já não tem banho de, não tem banho de ouro, essas coisas assim. Pode ver. Aí ele tem essa parte aqui, mas ele não tem ouro. Esse aqui. Você tá vendo essas coisinhas aqui nele? Só que é do mesmo estilo do outro, ó.
E ele tem as pérolas que voltaram para a moda. Só que eu sou alérgica a esse tipo de brinco que vai oxidando com o tempo. Ele precisa dar uma limpada. Ele tem um leve banho aqui, ó. Mas ele não é igual esses aqui. Pode ver a diferença. Ó, tá vendo como a coisa é com ouro? É muita diferença, ó. E você pode ver também riscando. Você riscar ele na parede. Ó, esse aqui eu tenho faz tempo. Olha a diferença, ó. Coisas com ouro e sem ouro. Só banhado. Esse aqui é banhado com ouro melhor. Olha que bonito que fica. Tá vendo? Ó, completamente diferente, ó. Se você colocar junto esse com esse, ó. Ele vai oxidando esses assim, que não tem banho, não dura. Que pena que ele tem essas pérolas aqui, ó, que tá em alta. Esse aqui sim tem, ó. Pode ver o brilho, ó. Esse aqui, se a gente passar alguma coisa assim nele, nossa, fica lindo. Aí eu tô com todos esses aqui para escolher amanhã, entendeu? Por isso que eu tô dando essa. Olha aqui, ó. Isso aqui para cabelo, olha também. Maravilhoso para prender cabelo, sair. Olha que lindo que ele é. Também revestido. Ele também tem banhos aqui nesse aqui, ó. Por isso que ele tem esse brilho assim. Para cabelo, prender cabelo, ó. Prender essa parte aqui de trás. Dá para você tirar as bolinhas e colar. Ah, é verdade. Boa ideia, Matheus. Eu vou fazer isso mesmo. Você me deu uma boa ideia. Eu vou tirar essas bolinhas porque tá muito em alta, pérolas. Eu vou aproveitar, você me deu uma ótima ideia e colocar no que eu gostar. Aí eu estou escolhendo para ver qual que eu vou usar amanhã. Tem mais uma aqui que eu particularmente para mim, tons frios fica muito mais legal, sabe? Ó, esse aqui é como se fosse dois brincos em um só. Eu acho lindo esse modelo aqui, ó. Tá vendo? Parece que eu tô com dois. É, tons mais frios fica muito bom. Ó. Tá muito bonito. Ele é como se fosse dois brincos, tá vendo? Ó, quando a gente coloca assim, parece que tá com dois. Olha, tá vendo? Porque fica assim e assim. E esse aqui também eu gosto para colocar nesses de cá, só que pequenininho. Eu vou comprar. Eu já abri aqui depois que eu fechar essa live. Eu vou efetuar essa compra de brinquinhos aqui, menorzinho de argola, com bolinhas de pérolas e sem. Eu vou comprar um para a Inara também em prata, porque ela prefere. Agora eu vou guardar aqui. Depois amanhã eu vou polir, não precisa ser hoje, não. Eu vou polir esse outro que é em prata. E essa pessoa que veio aqui me zoar, me deu no superchat desse, não dá para comprar nada. Coitado, é um infeliz. Só lamento, perdeu minha amizade, imbecil. Eu tenho minhas cartas aqui na manga. Agora, gente, eu vou terminar essa live. Eu não queria terminar a live, mas eu tenho que terminar essa live. Eu tenho que terminar a live, viu, gente? Eu vou terminar essa live, gente, que já está há bastante tempo aqui, já é tarde, são 5h48 aqui para mim. E foi um prazer estar aqui com vocês, uma honra, Matheus. Um beijo no seu coração, já está há bom tempo aqui. Amanhã talvez eu volte, se não à noite, eu volto na segunda. Gente, eu tenho vários compromissos na segunda-feira. Tô cansada, assim, trabalhei o dia inteiro, fiz muitas coisas hoje. Mas como eu achei que eu poderia vir aqui um pouquinho ficar com vocês, né? Que eu dei uma cochilada também. Então eu achei, quando a minha filha foi para lá para casa dos amiguinhos dela, eu dei uma cochilada. Aí depois eu acordei, eu fiz um arroz carreteiro, fiz várias coisas aqui. Foi perfeito a janta que o pessoal, cada um comeu o que gostava, né? Comeu bastante. Todo mundo, a minha filha até dormiu mais cedo, ficou com a barriga super cheia, tanta coisa que eu fiz. Ovo de Páscoa também. E amanhã vai ser um dia também comemorativo. Eu não posso comer muito, gente. Não saio da minha dieta. Eu saí hoje. Amanhã eu vou comer menos. Eu já deixei a salada providenciada.
já está guardada, tem um peixe guardado para mim. Também tem um pouco de bife a rolê também guardado, que foi de hoje, né? Ainda tem um pouco lá. Então, amanhã já tem algumas coisas aqui preparadas já. Eu só vou comer salada mesmo com o peixe, porque eu já comi demais hoje. Arroz carreteiro, feijão, tanta coisa que eu fiz, salada. E eu filmei um pouquinho pro meu próximo vlog, vai ficar lá. Filmei até quando eu tava arrumando, assim, lavando o cabelo, eu filmei um pouquinho. Não sei se eu vou colocar tudo, porque a gente dá muito trabalho para fazer, cortar e juntar tudo. Vou cortar algumas coisas. Então, pessoal, é isso. Tá? Um beijo para vocês. E um feliz Páscoa para vocês. Lucas, um beijo. Muito obrigada por tudo, viu? Eu estou amando a mudança do Lucas. O Lucas evoluiu bastante, gente. Falando super sério mesmo. Ele evoluiu bastante. Estou vendo que ele está se esforçando muito. E é isso que é bom, né, gente? A evolução faz parte, né? A gente muda. E nunca mais eu ver ele fazendo aquelas coisas. É claro que a gente tem que brincar de vez em quando, né? Ninguém vai ficar só, né? A gente tem que viver, gente. A vida, nós só temos uma vida. Nós não sabemos se tem outra vida. As pessoas falam, existem várias crenças, né, gente? Mas só depois que a gente vai saber. Então, a gente tem que aproveitar o máximo, com responsabilidade, claro. Mas a gente tem que aproveitar a vida. A gente tem que procurar a felicidade, procurar entender as pessoas, gostar das pessoas como são, aceitar as pessoas e aquelas pessoas que têm menos erros, que a gente pode, todo mundo tem defeitos, né? Mas aquelas pessoas que tentam evoluir são as pessoas que a gente tem que estar perto, né? Que temos que estar perto e procurar por pessoas assim, porque nós somos, né? Pelo que eu andei lendo, vendo, nós somos parecido com as 5 pessoas mais próximas que estão a gente. Então, a gente pega os hábitos, não, para a gente cultivar bons hábitos, temos que andar com pessoas parecidas com a gente. Com pessoas que a gente admire, queira, pelo menos, sabe, pensar um pouco parecido com a pessoa. Porque se você andar com pessoas que só xingam, ficam todo dia gritando, com pessoas que têm maus hábitos, você vai ficar assim. Porque você vai acostumando com aquilo e você vai tendo isso como normal. Aí você vai para um ambiente melhor, não vai ter como ser aceito. Então, você respeitando as pessoas te respeitam. Entendeu, gente? Não é que a gente vai ser santo e todo dia vai estar falando tudo bonitinho, mas a gente tem que procurar evoluir, sim. No dia que a gente está mais nervoso, a gente tem que procurar ficar, sabe, refletir, se recolher. Outro dia a gente vem e fala alguma coisa, dependendo da pessoa. Se a pessoa for ríspida com você, obviamente que você vai ser também, porque a pessoa procurou. Se não, gente, caso contrário, temos que respeitar as pessoas, ver o lado bom de cada um. E quem não nos agregar nada, a gente se afasta. Simples assim. Né? Vai sempre existir aquelas pessoas assim, mas a gente que nós que temos que ver o que é bom para a gente. O que é bom para a gente absorver. É bom? Um beijo para vocês, gente. Excelente domingo de Páscoa para todos. Que Deus nos proteja. Que Deus nos proteja com o escudo de todo mal. Nos dê sabedoria cada vez mais. Mateus, um beijão, fique aqui comigo, tá, Matheus, o Lucas, o Divo que me deu superchat, até aquele idiota que me deu superchat fazendo aquela gracinha, um beijo para ele também, que ele reflita e da próxima vez pense melhor no que ele está fazendo nos atos dele e não seja tão imbecil, tão babaca de vir com a foto daquela achando que aquilo é alguma coisa assim, que é uma grande coisa, não, quem ficou feio foi para ele, né, ficou feio foi para ele. Ele que fez a palhaçada, então o palhaço é ele, mas enfim, né? Então, a gente, fiquem todos com Deus. Para quem gosta de mim, ninguém é obrigado a gostar, mas sim respeitar, tá? Para as pessoas que gostam de mim, um beijo é recíproco também. Eu gosto muito de vocês. Eu gosto da maioria, gente. E para as pessoas que têm uma visão distorcida de mim, que pensam diferente, eu não posso fazer nada, né? Vocês que têm que saber, vocês que têm que olhar tudo direitinho, refletir melhor, tá? E pensar. Então, feliz Páscoa para todos vocês. Eu vou, mas eu volto, viu? Como sempre, a Nath vai, mas a Nath volta. Josi também, que esteve aqui, um beijo para você. Feliz Páscoa para você, para sua família. Que você consiga vender seus ovos todos. Que você consiga crescer mais, evoluir. E que não saia da igreja, tá? Faça suas orações. Não precisa só porque você vai na igreja, você não precisa também não responder alguma coisa assim, à altura. E é isso, tá, pessoal? Um beijo para vocês. E no dia que você estiver nervosa também,
Você fala alguma coisinha, só você não sai do prumo, entendeu? Não deixa que te tire da igreja, que te tire da sua evolução. Tenta maneirar mais um pouco no que você falar. Tenta, vai evoluir. O importante é que você está mudando. Eu acredito na sua mudança, sim. E aos poucos você vai conseguindo sair dessa, sabe, desse meio doentio que não é legal, tá? Aos poucos você vai conseguindo. Não é te xingando que as pessoas vão conseguir fazer você te ajudar, né, de alguma forma. Então a minha contribuição para a sua evolução é essa, acreditar que você vai mudar, mesmo que seja aos poucos, porque não é fácil mesmo, né, tantos anos com hábito, nem para mim é fácil, sabe por quê? Mesmo que eu não esteja, não fiquei muito tempo naquele meio, não sou daquele meio, mas eu conheci algumas pessoas e gosto, é difícil, imagina você que ficou tanto tempo, né, é complicado, o Lucas também, eu compreendo, porque eu tento me colocar no lugar das pessoas, assim como eles também, vocês estão se colocando no meu lugar, né? Matheus, um beijão para você, eu vou sair. Tá bom, Lucas, um beijão. Feliz Páscoa, pessoal, a Nath vai, mas como sempre, a Nath volta. A Catinha também, um beijo, não se esqueça. Até, cadê a Deise, gente? Ela sumiu. Deise, todas vocês, tá, gente? Todas, sem exceção, todas as pessoas aqui que estiveram comigo no passado, que gostam de mim de alguma forma, que lembram de mim, eu desejo só o melhor para vocês, tá? Que a gente possa refletir nesse dia. E para mim é uma honra sempre estar aqui com vocês. Sempre será uma honra estar aqui com vocês, tá? E é isso, gente. Um beijão, já vou. Eu espero que podemos ficar mais juntos. Vamos ficar mais juntos, sim. Tá, gente? Um beijo para vocês, a Nath. Vai, mas como sempre, a Nath volta.